Thank you.
Salve, salve, guys! Sejam todos bem-vindos ao For You Podcast. Hoje estamos aqui com o nosso querido... Felipe Haskell. Double Lips. E o nosso querido... E o outro Felipe... Tontini. Tontini, fala Tontini mesmo? Tontini. Bem simples. Fácil, né? É italiano, né? Sim, sim. É bem característico. Tontini. Exatamente. Além disso, estamos com os nossos queridos patrocinadores. Dr. Fork deu uma mudada na embalagem aí, ó. A gente... Hoje não é... É frio, porque Nevou. Ela tá pegou neve no caminho e ficou branco. E também a DVW, que daqui a pouco vai aparecer aqui pra vocês, que é a nossa Exatamente. Agência de marketing, que nos auxilia sempre com o nosso branding. Inclusive, a gente tá conversando com o Gui por umas coisas novas que vão vir. Nossa, aí, novos projetos, novos... É. Talvez sites, talvez? É, www. Ponto alguma coisa. É. O que será? O que será? Não sei. Fica no ar, Fica né? no ar. Deixa, Fica no ar. Deixa aí. E hoje estamos com o Felipe Tontini, que é um cara... O idealizador, ser humano, idealizador mano. Do idealizador, maior criador. Evento. O que que tu é tudo desse evento? Cara, eu acho que é idealizador, né? O evento ele nunca acontece sozinho, né? Tem Sim. muita gente envolvida. Então, com certeza. Eu tenho um sócio nesse evento, que é o Otávio Pinto, da Agência Supernova. Então, é um processo meio longo, assim, né? Do processo de criação para dizer que eu sou idealizador. Então, muita coisa aconteceu, muita gente envolvida para a gente chegar na Super XP, né? É, mano. Show de bola. Baita evento, inclusive, né? Que ansioso, cara, para ir. E olha aqui, ó. Ansioso. Só mostro isso aqui para vocês. Para quem não sabe, né? O evento da Super XP é o maior evento geek de Santa Catarina. E com geek a gente quer dizer gamer, que é mais... Cara, cultura pop em geral. Cultura pop em geral. Filmes, desenhos, séries. Filmes, desenhos, séries, quadrinhos. Quadrinhos. Cosplay, K-pop. Cara, tudo que possível de inserir da cultura pop a gente botou dentro desse evento. Caramba. Louco, mano. E tu sempre foi vidrado nessa área? Ou como é que pois veio é, isso cara, na tua então, vida? Como é que você... Sempre, olhou cara. Pra isso. Eu sempre fui muito. Eu não sou um nerdão, assim, o nerdola, né? Como diz, que consome de tudo, que joga, que lê quadrinho, tudo mais. Eu sempre fui mais dos filmes, assim. Eu acho que o filme é uma mídia que eu consigo absorver as outras juntas, sabe? Eu consigo ver um filme e pegar ali os quadrinhos. Eu consigo ver um filme e pegar um filme de um livro. Uhum. Então, acho que o filme, o filme de jogos, né? Então, o filme ele acaba absorvendo todas as mídias. Eu sempre fui muito viciado em filme, assim. Mas eu nunca fui nerdão, assim. Eu trabalhei 10 anos na balada, né? Então, caramba. Era outro segmento, assim, de uns anos pra cá, assim. Tu era o que saía de casa, basicamente. Exatamente. Né? Exatamente. Eu era o nerdão que ficava em casa lá. Então conhecia o movimento do negócio. E desde criança, então, você foi vidrado em filmes. E aí, quando é que deu esse gatilho de mudar a vida? Pô, você trabalhava numa balada, né, mano? Sim. Mudar de balada pra. Nossa, imagina. Caramba. Vocês têm quantos anos? Eu tenho 23. Tem 25, velho. Conheceram a Biro, né? Cara, já ouvi falar, meus avós falaram. Meu irmão frequentava, eu só passava na frente assim, ó, oh, Biro sim, aqui. É. Não, eu trabalhei muito tempo na Biro, trabalhei depois na mansão, no Joinville Square Garden. A mansão eu já fui. Aí, ó. Square Garden também. Fazer o que na mansão, cara? Cara, eu fui lá pegar dinheiro do meu pai que tava lá dentro. Então, eu trabalhei muito na balada, mas eu sempre fui o cara dos filmes, assim. Tinha um professor meu do ensino médio, o professor Nicásio. Grande o senhorzão. Nicásio. E ele falava na sala de aula, ele é professor de literatura, ele falou assim, que o Pelé tinha feito 1000 gols e que ele decidiu o desafio de ler 1000 livros. Caraca. Aí eu falei, pô, o cara é baita. Aí eu falei, e aí acho que livros eu não consigo, mas 1000 filmes eu consigo ler, entendeu? E aí, cara, eu me peguei nessa de assistir muito filme, assim. Tinha anos, assim, que eu via todos os filmes do cinema. Todos os filmes que lançavam. Independente do que fosse. Cartão VIP do GNC, meses Caramba. Grátis, assim. Cara, eu via muito filme mesmo, assim. Tem uma rede social de filmes. A gente cadastrava os filmes que assistia. Hoje já passou de 2000 filmes, assim. Caraca, tu era o pica lá da rede social. Não, cara, tem gente que vê muito mais, né? Nossa, assim, mano. A gente precisa trabalhar também. É, pois é. Não vive disso, né? Caramba, mano. Mas eu amo filme também, mas 2000, não sei se eu cheguei a ver. 2000 no cinema? Não, ou não, 2000 geral, tu viu? Geral, ah, é. Tá. Cara, já eu não bastante. Vi, eu não já vi 500. Sócio do cinema, né? Pois é, cara, o cara já comprou uma parte. Eu quero 10%, o que eu já vou gastar mesmo? Cara, eu nunca assisti 500 filmes. Não, 500 filmes eu assisti. Eu não, velho. Mas eu mil... sou bem ruim pra filme. Mas eu gosto de assistir. Mas eu, caramba, sou ruim pra, tipo, meu, preciso tirar um tempo pra ver um filme, não consigo. Pois tá é, ligado? Daí com esses filmes aí que não tu consigo. Não, tipo assim, porque muitos deles tu não, nem sabia do que se tratava, assim, né? Sim. Tu ia assim com a mesma vontade, eu tipo... Eu quero bater, ver, quero ver história, não, quero entender nem, o contexto. Não, não era nem por meta, era porque de fato eu gostava mesmo, né? Ah, era tá. Era o meu lazer, meu hobby, né? Uhum. Assistir filmes e tal. E, cara, daí eu trabalhei 10 anos na balada, sou bem ruim com datas, tá? Mas aí eu tive a virada de chave quando eu saí da última casa noturna, assim.
E aí eu falei, cara, eu tive eu tinha um problema assim com um relacionamento com chefes. Tive vários problemas em algumas casas que eu trabalhei. E, cara, eu saí decidido que eu não queria ser mais empregado, né? O que é um desafio, né? Claro. A gente decidiu, o Otávio, que hoje é meu sócio, ele me convidou, ele tinha uma agência já de publicidade, me convidou para abrir uma operação de live marketing, para fazer ação promocional, que era já mais ou menos o que eu fazia na balada, de divulgação, panfletagem, contratava equipe. Promoter, ou não? Isso, tipo é, isso. Mais ou menos. E aí a gente abriu uma operação de live marketing, mas aí voltada para empresas, né? E dali a gente conseguiu começar a atender o Shopping Miller. Hoje a gente atende a Univille. Começou a atender empresas bem relevantes. E nesse segmento de live marketing, de ação. E a gente sempre tentava trazer alguma ação diferente para o cliente, né? Porque, pô, quando fala de live marketing, a galera pensa ali na panfletagem e é isso, tá ligado? Então, a gente... Lá na faculdade, eu fiz faculdade de publicidade, né? A gente vê os cases lá da Coca-Cola, os caras fazem umas paradas mirabolantes, a máquina que fala contigo e tal. Então, eu tinha muita vontade de fazer essas coisas mais criativas, assim. Que no Brasil, né, não tinha essa ali. Em Joinville, né? Em São Paulo tem bastante. É verdade, assim, verdade. Já era bem forte na época que a gente abriu a agência. Mas em Joinville, de fato, tinha bem pouco, assim. Pouca coisa vinha nesse sentido pra cá. E acho que foi um dos primeiros jobs que a gente pegou, assim, a feira de noivas de Joinville. Os caras vieram, pô, a gente quer fazer uma panfletagem nas universidades. Tipo, de noiva, panfletagem. De feita de noiva, panfletagem. Daí a gente, pô, vamos fazer um negócio diferente. Qual que é a tua verba? Pô, cara, tinha uma verba mínima lá, assim. Nossa. Eu falei assim, pô, vamos fazer um negócio diferente. Vamos fazer aí um casamento num lugar inusitado. Tipo, um casamento no Mirante, um casamento... Louco. Chamar muito mais atenção, dentro, né? Dentro do shopping, né? Sim. Vamos fazer uma ação viral. Que as pessoas depois se perguntem o que era aquilo, né? A ideia era tentar viralizar e depois anunciar que era uma ação da feira de noivas. E aí a ideia era fazer, sei lá, 3 casamentos, e foi reduzindo, a gente conseguiu fazer um casamento dentro... Meio casamento. Casamento caipira ainda, né? Dentro do Shopping Miller. Uhum. Cara, acho que era 2000... Não foi, como eu falei, né? Só que data não vou chutar aqui. Mas a gente fez o casamento dentro do Miller. E sem ninguém saber, a gente pegou o casal que já era noivo e tal, trouxe o padre, um ator de fora pra ninguém reconhecer... Então, a gente fez a ação lá, cara, e viralizou, deu certo, assim. A galera tirou foto, foi postado no Égua. Massa. E a galera, pô, que é isso? Olha só os caras casando. Daí foi anunciado depois que era uma ação de feira de noite. Então, foi o nosso primeiro case de sucesso, assim, que abriu as portas para as outras empresas. Não, eu também quero fazer um negócio assim. Isso como agência já, né? Já como agência. O nome da agência é Super XP? Super Live. Super Live. Isso. Tá. E aí abriu as portas para a gente... ter liberdade com os clientes de criar coisas novas. E aí, pô, dali a gente teve bastante case interessante. Mas ainda assim eu tava meio frustrado, porque... Cara, beleza, né? Eu tava com um problema com o chefe. E aí, de repente, eu passei a ter 10 chefes. Que cada cliente era um chefe. O cara dando, vou ter que resolver isso, tem que resolver aquilo. Enfim, meus clientes são maravilhosos, né? Vocês estão me ouvindo. Não tá reclamando, exatamente. Mas a gente precisa ganhar dinheiro também, né? Claro. E aí a Super XP, cara, é muito clichê, é muito bobo falar isso, né? Ai, era mistura de um sonho com o meu trabalho. Mas era, não era? É isso, tá ligado? Mas assim, ela aconteceu de uma forma mais natural, assim. Eu comecei a frequentar eventos de cultura pop, comecei a observar. Mas porque tu queria entrar nesse nicho ou porque tu tava gostando da parada? Não, porque eu de fato gostava... Ah, é? Bota fé. Tem uma mistura aí, eu gostava de filmes. E aí, nesses eventos de cultura pop, principalmente os grandes, tem muita ativação de marca. As marcas fazem o que a minha agência fazia dentro desses eventos. Entendi. E, cara, a cultura pop, uma ativação de marca, ela é sensacional, assim. Porque, pô, tu conversar com algo que a pessoa gosta, né? Tu relacionar a tua marca com algo que a pessoa é fã, um filme, um super-herói, alguma coisa. Pô, é demais pra experiência da marca, assim, né? Então, esses eventos de cultura pop traziam muito isso. Então, eu comecei a visitar eles até com o intuito, né? Porque eu gostava. Network já, né? Mas também pra entender as ações, pegar algumas ideias. Já juntou o útil ao agradável ali, vou lá ver um cara que eu curto e aí, cara, foi quase que um estalo, assim. Aqui em Joinville a gente tem o Hanamachi, que, cara, acho que tem 10 anos já o Hanamachi, que é o Roger que faz, né? Sim. Uhum. Aí. E o Hanamachi, ele começou com aquele evento de escola, assim, né? Que era feito nas salas de aula, né? Com cadeira plástica e tudo. Sim. Mais. E ele é um evento mais voltado pra cultura oriental e ele foi evoluindo muito. Hoje ele faz já no... As últimas edições foram feitas no Centro Eventos, né? Uma galera assim, mas é um evento mais voltado para a cultura oriental. E o meu gosto já é mais voltado para a cultura ocidental, né? É claro que a gente tem que trazer esse público, que é super. Sim. Relevante. E aí, mas o dele é mais nichado, né? Isso. A gente fez algumas parcerias com o Roger, ele é sensacional. Ele
é, inclusive nos apoia nos nossos eventos, assim, então a gente faz uma troca ali. Mas aí, cara, eu tive quase um estalo, assim, a gente visitou um monte de eventos e a gente viu também uma oportunidade de mercado, né? Porque... Com certeza. Os eventos que tem em Joinville, em Santa Catarina, no geral, até Paraná, uh-huh. eles são... Ou eles são feitos por quem é muito apaixonado e não entende de evento, faz porque Entendi. Gosta, porque uh-huh. é fã do universo. Ou eles são feitos por uma agência que é especializada, manja muito de evento, faz uma super produção, mas não entende do assunto. Mercado, entendeu? Do mercado. Então, tem essa distinção. Aí, pô, me deu um estalo assim, falei, pô, vamos fazer um evento em Santa Catarina. E porque... é um mercado carente pra caramba, né, mano? É bem carente. O Roger fazia uma edição por ano, mais ou menos. E, enfim, a gente viu ali com a oportunidade de atingir as marcas, de trazer os nossos clientes já para fazer ativação de marca dentro do evento, como uma oportunidade de negócio, né? A gente mergulhou, cara, numa pesquisa assim, de quase 2 anos. Caramba. Caraca, quase 2 anos. Foi visitando bem estudado, evento, então. Visitando evento, levantando números, fazendo pesquisa. Então, quando começou mesmo, vocês já estavam, tipo, bem... Digamos, não só assessorados, mas bem de informação. Assim, cara, isso vai dar bom nisso, isso vai dar bom nisso, isso pode dar errado. Sim. E como é que tu... Tá, além dessa pergunta, como é que... Da onde surgiu esse teu feeling pra business? Porque até então tu trabalhava em embalada. E do nada tu decidiu empreender e começou a fazer coleta de dados já? Cara, eu não tenho muito, tá? Eu fiz a faculdade de publicidade, uh-huh. né? A gente aprende um pouco de marketing. Eu fiz curso de marketing também. Mas o meu sócio é um maluco empreendedor, assim. Ah. Ele é workaholic, ele tem 4, 5 negócios. Então, assim, eu vou no automático, tá ligado? Tipo assim, pô, eu acho legal fazer isso. Ele, não, faz isso e faz assim. Daí... vai, tá ligado? Louco. Então, o meu trabalho na Super XP é mais um trabalho de curadoria, assim, de entender desse universo, de ver o que é legal pra experiência, pra marca, pra trazer, pra relacionar uma marca com tal coisa. Então, o trabalho dele já é mais de números, né? Botar na tabela lá, ver quanto que vai, cada um vai pagar ingresso pra... Entendi. E qual que foi a tua pergunta? Esses cálculos é embaçado, mano. É embaçadíssimo, cara. Tipo assim, pro primeiro ainda, acredito que vocês devem ter pensado assim, cara, quanto, por exemplo, vocês já tinham um custo, pelo menos, do que seria. A média, falei, né? Quanto, mais ou menos ali. Mas quanto que eu vou precisar, quanto, tipo, eu vou cobrar pra ser justo e que vai dar pessoas pra pagar e dar lucro, né? Sim. Porque ninguém faz evento também pra... Fazem evento também pra beneficente, né? Mas não é só isso. Sim. Cara, evento é maravilhoso, porque a gente fez todo esse planejamento e nada deu certo. Que na primeira edição, cara, é muito difícil. Tu não tem uma base, né? Tu pode pesquisar os outros eventos, mas tu tá fazendo diferente. Então, sim. Cara, foi bem complicado. Em outra cidade do que os outros eventos ocorrem. Porque a nossa primeira dificuldade era traduzir pro público o que era esse evento. Pois porque, é. Beleza, a gente tinha aqui o Hanamachi. E aí as pessoas que já foram no Hanamachi, que é um público bem mais jovem do que o nosso... Tá, é tipo um Hanamachi... Isso, beleza. Já meio que pegou uma parte. Tem o norte, vai. Agora, quem nunca foi num evento desse, que não tinha... Putz, cara. Daí pra tu traduzir, pô... Ah, negócio de jogos, né? É difícil. Tem também. Ah, o negócio que a galera se veste, também. Ah, tem. Vai ter o dublador lá? Isso. Também. Pô, cara, é muita coisa pra tu traduzir na comunicação. É que é uma cultura inteira, né, mano? Sim, sim. Não é um focado numa parada. É só uma coisa assim, né? Sim. Mas aí, isso eu também acredito que pra fazer os anúncios também é bem, bem amplo o negócio, né? Sim. Né? Tipo, só um focado, por exemplo, animes. Não. É tipo, sei lá, cultura geek, nerd. É muita coisa, filmes. Velho. É muita coisa. Essa galera que tá antenada é fácil de tu atingir, né? Elas caem no filtro ali pra. Uh-huh. Eu caí no filtro. É fácil porque é muito característico, né? Exatamente. Mas é um tipo de evento que qualquer pessoa pode curtir. Sim. Mesmo. Exato. É um evento família, né? Que é um evento bem família. Então, assim, pô, desde o do cara que vai levar o filho lá porque acha que é um negócio infantil, ele vai chegar lá jogar um pinball, jogar um Super Nintendo, aí o cara já vai cair na nostalgia. É. Aí ano que vem já vai querer saber a data de ele novo. Ele vai ver um Dragon Ball e vai lembrar da infância. Exatamente, exatamente. Então, louco isso, o nosso cara. Objetivo era furar a bolha, assim, né? Tentar traduzir pra galera aí o que é o evento. Caramba, mano. Cara, vai ser louco. É dia... 4 e 5 de junho? Olha aqui, ó. Cara, tá aí já, mano. Já tô aqui, ó. É duas ou três semanas. Fora, né? Semana que vem na outra, né? Isso mesmo. É duas, sou então. É verdade, né? Não, é 3 semanas, cara. 3 semanas? É. Se tu diz, eu acredito. 3 semanas. Mas é essa e mais duas, né? É, exatamente. Isso. Tá, eu vou dar uma mini pausa pro nosso lanche. Ah, achei que... Claro, não. Coisa. Vamos pausa pra ir embora aqui. Vamos já aproveitar. Eu já lembro as perguntas que eu quero fazer, porque eu vim preparado hoje. Caraca, ele estudou. Estudei. Fique à vontade, Felipe. Obrigado. Batatinha, tem essa maionese baita aqui, ó.
Esse é o nosso clássico Dr. Fork, né? Que cada um pediu o seu lanche preferido, apesar que o Felipe ainda não conhecia. Vai dizer sincero aqui, Felipe. Não tem essa de... Ah, não, eu... Cara, eu trabalho com sinceridade. Corta. Eu garanto. Não, é bom. Do que é o teu? O meu é o Fork especial. Tá escrito atrás. O que, que vem no Fork especial? Ele vem duas carnes e bacon. Dois cheddar, hambúrgueres. Dois hambúrgueres, alface. Não, brincadeira. Cortei já. Dois hambúrgueres, bacon, cheddar, pãozinho, o smash burger, né? Que é o burger prensado. Cara, eu sempre falo isso, que eu acho que eu era a única pessoa que não sabia o que era smash burger, que é o... Você sabe o que é smash burger? Já fiz. Vai ser animal, não sabia. Eu fui pesquisar, falei assim, smash burger, o que, que é smash burger? O smash burger... Meu Deus, já... Smash o burger. Melhor smash burger da cidade, que inclusive eles se localizam no Anitta, mas ainda não abriu fisicamente. É. Mas você pode fazer o pedido pelo link que tá na descrição. Lembrando que temos o cupom 4U10, 4U, que apareceu agora. Pô, eu tento olho ali, mas 4U10 para você ter 10 reais de desconto. Então nessa conversa a gente vai estar comendo, conversando. E é isso, aproveitem. Fazendo ASMR. E cara, no frio, tu comer um hambúrguerzinho. No calor eu como em qualquer horário, né? Cara, assim, ó, mas quem no tá frio com fome? Em casa, assim, ó. Meu Deus. Ah, quem tá com fome, nesse friozinho, assistindo o podcast e não pedir um hambúrguer ainda, tá moscando, velho. É, não vem com essa tomar sopa, tomar. É hambúrguer. Para, é hambúrguer, sopa batata. Numa terça-feira, sei lá. Não, não, sopa terça-feira é fim de carreira, rapaziada. Vamos pedir um Dr. Fork. Fica à vontade, Felipão, comer aí. Você deu sal pra ele, mano. Comer batata sal, sem sal lá. Não, coitado. Mas ele é... Ele é. Tem mais sal aqui também. Tem aí, mas tá bom, batatinha. Tá sem sal? Batata sem sal? Tu curte? Nem notei. Cara, dá pra pegar por aqui, que não. Ah, meu Deus. Aí a nova tecnologia aí, mostra. Inovando. Então, galera. Ah, outra coisa. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, interagir com a gente, pode mandar no WhatsApp do Felipe Anop. Pode mandar no YouTube aí, nos comentários. A gente vai vendo e comentando e falando. E falando que a pergunta é burra também, se for burra. Cara, tem muito, né? Tem de tudo. Mas a galera fica muito curiosa pelas atrações do evento sempre, né? Então, essas são... Pois é, você tem mais coisa pra soltar ainda? Então. Porque vocês soltaram só gente grande por enquanto, cara. Tô pensando mesmo, vai vir um gaulês daqui a pouco. Meu Deus. Não sei. Como assim? Não sei. A gente tem... Tu não brinca comigo. Não, não sei nem o que falar, mano. Não, a gente já anunciou as principais atrações do evento. É basicamente aquilo ali. É, vai sair agora o cronograma. Mas, como no último evento aconteceu, lá na última semana pode aparecer uma atração especial, né? Meu Deus. Eu tô tremendo aqui. Caraca, velho. No último evento a gente anunciou o Gaveta. O Gaveta foi por último? Foi. Ele foi anunciado na semana, assim, pra dar aquele... Eu não sei quem é, desculpa. Quem é Gaveta? Cara, é um baita... Tu tem que ver as edições de vídeo. Ele manja de edição de vídeo. Ele é um youtuber dono de uma produtora, né? Mas então, assim, ó. Já é animal. É? Louco. Gaveta, youtuber dele, Gaveta. É isso? Isso. E o bicho é engraçado, faz essas edições aí... Daí é uma palhação. É o Bozo. É, ele era editor do Jovem Nerd. É um canal nossa, bem conhecido da cultura pop. Uhum. Ele era o editor. Saiu agora, mas foi 10 anos. Assim. O cara era... Desde o começo. Já nem YouTube quando ele começou. Pois é, a minha dúvida é uma das... É assim, como é que... Por exemplo, na outra edição. Como é que foi de primeira tentar contatar as pessoas mais famosas, maiores? Verdade, foi difícil isso? Cara, eu tinha uma experiência com isso... Por causa das casas noturnas, né? Então a gente contratava bastante artistas musicais, assim, sertanejo, DJ. Então a gente tinha algum tipo de relacionamento com agências que contratava, já sabia como funcionava a logística, todo esse lance. Mas, cara, esse lance agora de youtuber, que daí já, enfim, é outro universo, é difícil, cara. É difícil porque eu não sei se os caras recebem muito contato e acabam não conseguindo filtrar. Então, assim, tem muita gente que tu não consegue retorno, assim, simplesmente. A maioria, na real, não, né? É, a maioria. Aí tu tem que ir atrás de agência, aí a agência consegue. Aí, tipo, depois que tu contrata um, pede pra fazer a ponte com o outro. Pô, tu conhece fulano, consegue. Que o contato, dependendo do nível do cara, não quer com o cara, né? Sempre com a agência, sim, com o assessor e tudo mais. Só vai falar com o cara no dia que ele chegar ali. Exatamente. Caramba. Que responsa, né, velho? Não. Mas deve ser chato pra caramba fazer essa ponte, né? Ficar indo atrás disso.
É. Normalmente as agências não são mais chatas do que a pessoa. Cara, mas assim, eu tenho um prazer totalmente diferente agora com isso, né? Antes eu contratava artistas... Cara, eu conheci um monte de artistas nacionais, assim, da música, né? Uh-huh. Mas a galera que eu tava cagando, tá ligado? Tipo, fazia o camarim dos caras lá... Pô, galera, ah, posso tirar foto? Falei, pô, nem... Né? Tirar foto com esse maluco aí... Sai daqui, chato, mano. Pai, agora cara. Eu escolho os caras que eu gosto pra trazer, tá ligado? Meu Deus, então, agora tipo, é... Aí, tipo, geralmente os caras que estão vindo ali, eu já sou um pouquinho fã. Muita gente vai pela pesquisa do público também, né? O que engaja mais com o público e tudo mais. Mas aí tem essa curadoria também de ver se o cara não é um cara muito polêmico, se ele não foi cancelado, não falou merda, né? Então... Não, vocês vão trazer a melhor pessoa do universo, cara, que é o Guilherme Briggs. Não, o cara é um anjo, né? Cara, eu sou do Cami, velho. Sou do time Cami. Cara, eu sou do time Briggs, assim, ó. Que eu acho que se eu ver ele, eu acho que eu desmaio na frente. Não, tu vai ver ele. Não. Então não vai no evento, verdade, pô. Não, eu vou ver ele. Meu Deus, eu vou ver ele, né, cara? Ele é muito nice guy, assim. Ele é muito queridão, assim. E ele é com ele ou com a agência? Ele é através da agência. Mas normalmente é, né? Só os caras... Tem alguém grande, assim, que tu lembra que, tipo, não, é com o cara e o cara resolve? Não, não. Não. É bem difícil. Não conhece ninguém? Não. Cara, já teve gente, assim, que eu não tava conseguindo contato. Agora que ele pegou. Agora eu fui atrasado nessa. Que eu não tava conseguindo contato e aí, cara, indignado, mandava mensagem no Instagram dos caras. Pô... É, a gente tava tentando contato comercial, dar uma força aí. E, cara, duas vezes rolou, tá? O Afonso Solano foi um deles. Oh. Que mandei e-mail pra... Porque tem um e-mail do YouTube lá, né? Uhum. Enfim, é o contato que tem, né? Tu vai fazer o quê? Mandei e-mail pra lá e aí ninguém me respondeu. Mandei acho que umas 2, 3 e-mails. E aí mandei uma mensagem, um direct pro cara no Instagram. Ele, não, fala aqui com fulano. Mandou e-mail pessoal dele, assim, botou o cara em cópia e resolvido, tá ligado? E foi. Caraca, isso. Então, assim, é um pouco de sorte também, né? Não, o cara abriu e-mail, tipo, na semana certa, assim, porque... Imagina a quantidade de contatos que os caras recebem. O Kami é um cara super gente boa, assim, super acessível. Eu não sei se eu posso falar isso aqui, mas o contato foi com a mãe dele. Que legal. Muita gente boa, muito querida também, vai estar aí no evento. Ela faz cosplay e tudo. Caramba, bem, mano, que massa. Bem. Que legal. É uma família assim, tá ligado? O pessoal se vestir e tal. Eu não imagino os meus pais num evento desse. Nem, assim, nem ir, não é nem se vestir, não. Imagina eles indo, assim, ó. Não imagina? Não imagino. Os meus pais não imaginam. Cara, meus pais pairiam. Porque, meu, assisto o Gal demais, tá ligado? Uhum. Ontem tava assistindo live com a minha mãe, do Gal. Então ela tem uma noção já, tipo, esse mundo... Desse mundo que existe. É, mundo gamer é uma parada muito forte. Pô, 710 mil assistindo o Gal ontem. Meu Deus. Tá ligado? Quase 1 milhão de pessoas. Então ela tem a noção que é um mercado muito massa, assim. A galera é muito de boa, muito humilde. Mas se vestir, não, né? Não, mas... Pode, possibilidade zero, mas... frequentar, acho que eles iriam, assim. É, tem que... Vou tentar convencer meus pais aí, assim. Mas é legal, porque é um evento de família, né? De boa. Cara, é bem... Então não tem briga. Não, os pais que vão, normalmente... Tu tem essa questão desse evento. É mais adulto? Vocês fizeram, tipo, a média geral de idades, essas coisas assim? Então, é aí que pega. Porque o nosso evento, o público, a maior faixa é entre 23 e 35 anos. O que surpreende bastante. Porque quando tu vê ali nas redes sociais, por exemplo, tem muita gente que interage e tudo mais, e responde, comenta e tudo mais. E a galera que interage é a galera mais nova. Então eles fazem muita força ali. A galera que é mais velha, ela vai lá, compra o ingresso e... E vai, e vai, tá ligado? Nem viu, às vezes, no Instagram, só soube por exatamente. Alguém. Então, cara, a gente tem isso em dados tanto de seguidores do Instagram quanto pesquisa do último evento. A galera é um público bem mais velho, assim. E é um público que alguns são pais que estão lá levando a criança... Mas a maioria é os nerdola que estão lá porque curte a parada, cara. Que não saiu o ano inteiro, mas vai sair aquele dia. A gente comenta lá na agência, né? Tipo, parece meio bizarro, mas todo mundo lá é super nerd, assim. Todo mundo super adora o evento, né? Iria num evento como esse. Pô, eu tenho 34 anos. E, enfim, eu sou o total público desse evento. Mas o pessoal, tu trabalhando no evento, a princípio teve um, né? Mas você se sentiu também desgastado no final ou o desgaste junto com a satisfação, não só pelo evento ter finalizado, mas pelas pessoas que tu trouxe, por tudo que você tá vendo e falou, cara, eu fui um dos caras que realizou isso aqui. Sim. Cara, pra mim foi um orgulho gigantesco, assim, né? Até porque o evento ele foi muito redondo, assim. Um dos poucos eventos que eu fiz que não teve nenhum pepino gigante, assim. É claro que a gente teve que fazer um aporte de investimento no evento, porque a gente não alcançou o público que a gente imaginava na primeira edição. A gente, pô, pensou, vamos
trazer aí esses caras foda e vai explodir o negócio, tá vendo? E aí o lance que eu comentei da comunicação, de tentar traduzir o que era o evento que pegou. E hoje o cenário é totalmente diferente, porque hoje a gente tem material da outra edição, né? Tu vê o vídeo ali, tu já entende o que é o evento, né? Uhum. E a gente tem lá as 5 mil pessoas que foram no primeiro evento falando que é legal, aprovando o evento e divulgando ele também, né? Então, o cenário mudou. Mas, pô, pra mim foi um puto orgulho mesmo que a gente tenha que ter feito investimento. Meu sócio talvez tenha sentido um pouco mais, porque ele é o cara dos números. Ele que botou o cash, os números. Não, eu tive que botar também. Tem que botar também. Mas aí, enfim, as dores foram diferentes, né? Sim. Mas, cara, é um investimento. Assim, é um evento que a gente pensa aí a longo prazo, né? Porque ele precisa ter essa escalada. Ele nunca na primeira edição vai... Se der, beleza. Mas se não der, vocês já esperavam, já calcularam pra isso, né? Tanto que as atrações a gente escalou já, né? O número de... Os patrocinadores que entraram nesse evento escalaram. Todo mundo que esteve envolvido no último evento, que expôs lá, voltou. Então, isso já foi um sinal pra gente que tem algo positivo ali, né? Feedback, sim, né? Positivo. Sim, com certeza. Exatamente, porque o evento... Cara, o evento é desse tamanho. O primeiro vai, o segundo só vai rolar depois de 2 anos. Na verdade, 3, né? Foi 2019, agora 22. E esse ano vai, cara... Acho assim, ó... Não absoluto certeza que eu não estudei o mercado, mas que vai dar muito bom... Só, não só pelas atrações, mas a forma que está sendo divulgado muito bem. Eu já vi, por exemplo, tô no Miller, tem lá um negócio. Tô lá na internet, tem outro negócio. Tipo assim, tá. Todo lugar que eu tô indo tá batendo. Ei, a gente botou XP. Propaganda dentro do cinema, cara, antes dos filmes, tá ligado? Pô, tá lá o público, entendeu? Nossa, gente... É esse é o público, certinho. E é massa que esse público fala por mim. Antes de eu saber que da gente conseguir, né, se trazer aqui, eu já tinha divulgado pros meus amigos, tá ligado? Que eu sei que curte essa parada. Então, tipo, é muito orgânico, né? É. Vocês fazem ali todo o marketing. Eu tenho grupos mais. Também que antes de eu falar, mandaram... Ah, vai ter a Super XP, não sei o quê. Sim. Falei, cara, que massa. Esse público é muito orgânico. Muito fiel à parada. Por isso que é legal. E pra ter uma noção, assim, hoje, algum tempo atrás, já alguns dias atrás, a gente já bateu a quantidade de venda de ingressos que a gente teve total. Nossa, na última edição. Que massa, velho. A gente tá com um crescimento, assim, basicamente exponencial, assim. A gente acredita que vai, pelo menos, dobrar o público do evento. Tá no segundo lote agora, né? Tá no, o de sábado já tá no terceiro, já. Qual a diferença dos 2 dias? O tempo? É, a atração, né? O Kami vai estar... Tá, o Kami e o Guilherme Briggs vão estar no sábado. E no domingo vai estar a orquestra, o Afonso Solano e o Rex. E aí tem a Débora Fuzetti, que é cosplayer, vai estar nos 2 dias. As outras atrações, que são meio que fixas, assim, né? Uhum. Elas acontecem nos 2 dias, né? A Vila Medieval, as salas temáticas, né? O concurso cosplay de LOL. O campeonato de LOL, ele acontece no sábado e CS no domingo, porque a gente tem uma arena, né? Então, sim, é dividido. Mas, é basicamente, assim, o evento ele acontece igual nos 2 dias, o que muda é a programação de palco ali, né? Bota fé, atração principal ali. É, e se... É, o que eu ia falar? Vocês tentaram o contato também com pessoas de Joinville? Tem gente de Joinville, além dos games, mas de filmes ou outras coisas. Tem gente de Joinville grande? Tem gente... Assim, que eu conheço mais do universo dos games, né? Uhum. Games, influencers... Ah, games, o Flakes, né? E sim, o pessoal da Hero. Exatamente. É, aquele ali... Que eles, vão tá, eles vão estar tá lá? Eles vão estar tá lá? Tá ligado a XT? Uhum. O que é a XT? XT era um pro player de LoL que depois... Mas ele não tá aqui, né? Ele tá morando em São Paulo. São Paulo, né? Uhum. A gente chegou a cogitar a vida dele. É bem difícil. Ele é bem preguiçosão, assim, tá ligado? Cara, é muito engraçado, porque essa galera, principalmente do gamer, eles são muito nerdões, assim, e tem alguns que gostam do evento, né? Como o Kami, por exemplo, que, pô, ficou super feliz de ter sido convidado e tal, se empolgou de vir. E a gente até comentou, né? Pô, não tem um caminho aí pra mais alguém... Cara, os caras não gostam de evento, tá ligado? O Jukes. Não é nem que não chega no cara, que o cara vai falar não. Questão vadiozão, velho. São vadiozão, não quer sair de casa, não. Se tu fosse pro player de CS, tu ia no evento? É que o público do CS é completamente diferente. Ah, tá. Do LoL. O do LoL que é cansado? Não que é cansado, velho. Pô, já falando mal do público, tá ligado? Vai ofender os públicos. É, Kami cansado agora. Não é que é cansado. É que é uma galera que... Assim, o público do CS. É mais né? É, o público do CS. É mais a deles. O do CS é o cara... Dando exemplo, assim. É o cara que fazia bullying na escola, tá ligado? Uhum. E o do LoL é o cara que sofreu bullying. É mais ou menos isso. Tá ligado? Entendi. Faz bastante sentido. É mais ou menos isso. Pode ser. Né? É ele que tá falando. É ele, é. É que eu jogo o CS, entendeu? Eu fazia o bullying. Tu então. Fazia o bullying com o pessoal de LoL. É, meus amigos jogavam LoL na época, eu... E Dota.
Dotinha é raiz, eu nunca joguei, mas falam que é raiz, né? Sim. Jogou Dota? Cara, assim, ó, raiz que vai rolar no evento é board games, né? Que aí a galera... Que underground, que é? Board games. De mesa? De Magic. Meu. Ah, bota fé. Nosso amigo jogou Magic. Tem o... Vai ter o, aquele Marvel Battle Sands, eu acho que é, que eu jogava. É tipo Magic, mas infinitamente menos complexo. Vai ter o campeonato de Magic e vai ter o de uma liga a nível estadual de X-Wing, que é o jogo de board game de Star Wars. Quem organiza pra gente é a Dala, né? Enfim, muita coisa eu tenho que terceirizar, né? Porque, como eu disse, eu não tenho entendimento de metade do universo, né? Então, a gente terceiriza e a galera... A gente traz etapas regionais, traz pra dentro do evento pra funcionar, como é que, né, funciona aquela parada ali, tipo, de trazer o Kami, tá ligado? Que tu falou, vocês fazem a contratação dele, no caso. É contratado pra aparecer no evento? Qual que é a pira? Exatamente. Cara, tem alguns que tem um formato padrão já. Tipo, ah, ele vai e ele faz uma apresentação no palco, enfim, já tem aquele pacote fechado. Esses caras que não estão acostumados em evento, ou enfim, depende da proposta do evento também, geralmente vão para um bate-papo no palco, para falar com a galera, fazer uma entrevista, e depois um meet and greet, né? Tirar foto com a galera, dar autógrafo, ter essa... Geralmente uma hora de cada coisa, assim. Show match vai ter? Como? É, tipo, o Kami contra alguém no X1? No... Então, a gente tá planejando rolar uma dessa aí. Acho que vai ser bem legal, né? Porra, ia ser massa pra caramba. O Kami vai estar no palco principal, mas aí a gente vê se consegue levar ele ali pra arena de games ali pra tirar um X1 ele pra galera. Meu, ia ser insano, nossa, cara. Nossa, ia. E tudo já, tipo assim, várias câmeras, várias coisas pra, pro próximo também, né? Sim. Tem que ter câmera em cada 5 metros ali, né? Pegar as coisas. É, vai ser vocês que vão fazer essa cobertura ou vai ser terceirizado isso também? A gente... Tipo, vai ter transmissão online, alguma parada, do evento em geral, assim. Do evento, a gente não... a gente tem uma parceria hoje com a NSC, que provavelmente vai ter um estúdio lá pra fazer as coberturas, né? E aí, do LoL, a gente faz o LoL e CS, né? A gente transmite online, né? Aí tem a equipe... A gente contratou uma equipe de Floripa que organiza o campeonato e tal. Eles veem toda essa parte aí. Massa. Legal. É bom que, tipo, pegar o link antes pra, né? Todo mundo ficar ligado. Que é massa isso. Vai ser no canal de vocês mesmo ou... É? Nosso canal. Massa. O de CS eu quero assistir, velho. Não, eu vou assistir tudo. Quer dizer, eu vou estar lá, né? Mano, eu não vou embora. Nossa. 0 minutos. Ajuda a guardar as coisas depois, então. Também. Ah, não. Daí eu vou embora. A gente tem um nerdola aqui, né? Já vi uniformizado. Já vi. Ah, ele veio preparado. Os quadros de Breaking Bad ali Breaking fora. Breaking Badzinho. É, mas eu saio de casa. Eu saio de casa com esse casaco, mas saio de casa. Cara, engraçado, eu jogo CS e é difícil sair de casa. Se pá que eu vou pois jogar é, né? LOL. Vou começar se pá a jogar que tu tá mais no jogo errado. Exatamente, mas eu não sou muito do jogo. É, eu jogo jogos. Os dois, na real, jogo os dois. Sou mais dos filmes e séries, inclusive. Não, eu sou do jogo. Tipo, Marvel, assim... Marvel é animal, né? Tu tem uma... Dessa parada dos filmes de heróis, qual que seria a tua preferência? DC fala? Ou Marvel? É, pois é. Marvel ou DC, começa aí. Ferrou. Ah, cara, não tem... Assim, do universo cinematográfico, a Marvel, ela tá em outro patamar, né? É, eu gosto muito dos super-heróis da DC, acho muito legal, mas as histórias deles e tudo mais, mas, enfim, a produção da Marvel tá em outro patamar. É, muito forte, né? Muito forte. Mas eu acho que a DC, ela nem tenta competir nisso, né? Ela tenta mais, tipo, ficar presa às histórias dos personagens, de fato, né? Cara, eles estão tentando ganhar dinheiro, né? Eles vão fazer ali o que eles acham que é melhor, mas já cagaram lá no começo, né? Então, é difícil. É duro. E qual que é teu... Como é que é? Diretor favorito, velho? Não precisa ser dos filmes de diretor, pô, de anime, a gente faz um podcast de anime, sobre... De Marvel. Sobre cultura pop, né? Uh-huh. E aí... Tem um amigo meu que sempre fala, pô, esse é meu diretor favorito, quando tá falando do cara. E, de repente, na outra semana, ele tá falando de outro cara. Não, esse cara é o melhor. Outro. E aí, a gente fez um podcast pra fazer a definição de qual que é o melhor, o melhor ator. Pô, é muito difícil escolher, velho. Ah, o melhor filme que tu acha da tua vida. Pô, os filmes depende, são completamente de universo diferente, né? De temáticas, é muito difícil. Mas aí, a gente botou pra escolher um. Eu escolhi, cara, o Quentin Tarantino. Eu acho que é o meu favorito. E até porque ele consegue cravar a identidade dele nos filmes, assim, né? Tu vê o filme... Esse é do Tarantino. É, esse filme é do Tarantino. Então, eu acho que os outros não tem essa pegada, tem muitos deles, né? Mas eu acho que ele tem... Apesar de que ele bebe de várias fontes, né? Ele pega ideias de vários diretores e mistura dele, mas ele criou uma identidade única ali, assim. Então, eu acho que é o meu favorito. É, eu acho massa quando tem isso no filme, de tu vê a identidade do cara. Falar, cara, por exemplo, o Doutor Estranho tendo o Sam Raimi. Tem umas coisas que você falou, cara, isso é a cara
do Sam Raimi fazer isso. Tipo, das questões do jumpscare. Tipo, de coisa eu falo, mano, certeza que se não fosse ele, não ia ter essa cena desse jeito. Muito. Então, você já viu? Uhum. Maravilhoso. Eu vi duas vezes. Só digo isso. Sério? Uhum. Caramba. Tu viu já? Não. Ah, não. Ah, não, cara. Cara, quando tem um filme assim, aí o meu gosto, ele me leva um pouco mais longe. Eu vou até Curitiba pra pegar uma sala de cinema. Pra ir no IMAX lá, porque, melhor. Porra, cara, é outra experiência, né? Aí tem o lance, né, da experiência e do lance da parada que tu gosta. É, eu fui ver... O que eu fiz? Eu vi primeiro, é que eu fiz a besteira que eu nunca mais faço na minha vida. Ele viu Cidade das Flores. Não. Esse não foi o problema. Fraco. O problema é que tava socado de gente. Foi quase... Não foi na pré-estreia, foi na sexta, na semana da estreia. Cada um que aparecia, 5 minutos de gritaria, não via nada que estavam falando. Aí aparecia outro, aí a Capitã Carter falava, posso fazer isso o dia todo? Aí eu pensava, ela pode fazer o dia todo. Tipo assim, bem, eu falei, meu Deus, o que eu tô fazendo virou aqui? Virou estádio de futebol, né? Virou. Daí, eu fui ver, que dia é hoje? Ah, fui ver domingo. Hoje é dia 17. Tomei meu café, isso, fui ver domingo, aí à noite, bem tarde, e fui ver 3D porque eu vi umas cenas que pareciam ser... legais, e realmente foram legais no 3D. Não foi assim, nossa, mas tipo, cinema vazio. Teve coisas que eu peguei que eu não tinha pego a primeira vez. Ah, é sempre bom ver de novo, né? Então, que nem Ultimato, eu fui ver 3 vezes. E todas as vezes eu falei, caraca, velho, não tinha percebido essa parada. É. Porque às vezes tu fica focado muito no centro, pelo menos pra mim. É estranho, cara. Foi 3 vezes, cara. Mas foi 3 vezes o mesmo não, filme? No cinema não, mas eu vi em casa, não, pelo em menos. Casa, sim. E aí acho que eu prefiro mais. Eu também vi Ultimato. Eu tenho uma desculpa. Porque eu vi a primeira vez sozinho, na estreia. A segunda eu fui com a mulher, porque ela queria ver. Aí a terceira, eu tipo assim, tava já... Foi um dos filmes que foi tipo 2 meses no cinema. Eu tava trabalhando numa empresa de que eu viajava bastante, tava sem ter o que fazer, e fui ver. Óbvio que eu aproveitei. Tipo assim, não tô com nada pra fazer, vou ver o Ultimato de novo. Mas não foi assim, meu, marquei pra ir 3 vezes. Entendi. Que loucura isso, velho. Ah, mas valeu a pena. Não, é baita filme. Mano, baita... Eu prefiro o Guerra Infinita ainda, mas... Por conta do final, de ter deixado assim o... Não, acho que o filme todo, né? A construção ali do Thanos, E o fato deles terem perdido fica uma história mais interessante também, né? Então, nunca, eu acho que nunca teve uma história de herói que o pessoal acaba um filme e perde, né? Sim. Então, realmente, eu fiquei... Mesmo sabendo que ia ter outro filme... O Ultimato, ele é mais pra resolver as coisas, né? É, porque... exatamente. Porque... Verdade, o primeiro se constrói tudo, né? Sim. O segundo é só a guerra, só a luta. Já sabe como vai acabar, sabe? Ah, não é bem assim. Sabe como vai acabar. Não, a gente sabe como vai acabar, quem vai ganhar. Normalmente, mas nos quadrinhos nem sempre é assim. Talvez eles trouxessem assim pro filme. Ia ser um plot twist ferrado, mas... É, mas... Porque cara... a Wanda matando o pessoal ali... Ah, tu nem vou te falar... Não, não é um retardado, né, cara? Ah, tu não viu ainda, já tá 2 semanas... Não, para. Mas assim, a forma... Não, nem vou falar quem e por quê, mas a forma que ela matou os negócios ali, tu fala, mano, tu não espera num filme aquilo ali. É pesado. Sério? Não espera. Mas, cara, agora tu tem que fazer um curso, né, pra assistir um filme da Marvel, porque é muita coisa envolvida, né? Os caras estão puxando série e assim, aí os idiotas vão... É muito difícil, velho. Tem que ver essa série, daí o cara vai lá e vê, né? É muito difícil acompanhar. Ainda bem que eu vi tudo, então pra mim tá tudo certo. Eu não vi todas. Apesar que eu não gostei de algumas, né? Mas tudo bem. Mas daí isso, tipo... Tu, tipo, da Marvel, tu gosta de tudo que a Marvel faz ou... Não, também? Não é crítico, eu não assim. Sou um fã coxinha, assim, né? Eu critico bastante esse filme, né? Quando sim. Não é bom. Esse, inclusive, do Doutor Estranho, eu esperava outra coisa, né? Achei que ele ia abrir aí um portal pra outros filmes. Ele ia ser mais impactante no universo, né? Mas ele é um filme fechadinho ali, então ele foi mais contido, né? Em alguns ali, mas... É. Não dá pra falar muito, mas né? Mas a parte estética é... Não, pode falar. É sensacional. Tem uma regra, né? A gente passou de uma semana liberado spoiler, nossa, assim, né? Não, mas a questão do tempo de... Cara, o que mais me deixou triste foi o tempo de tela, que eu achei pouco. Sim. Tinha muita coisa que deveria... Pelo menos você ter um filme de 3 horas. Sim. Quantas horas são? 2:15, alguma coisa assim. É um filme curto pra... É um filme curto. Sim, sim. Tem muita coisa que foi, tipo, muito... Aqui, acabou, próximo. Tipo, isso teve bastante. Vocês como... Né? Eu não sou dos filmes, não sou muito bom. Mas, tipo, vocês que são fãs, assim, fortes de filmes... Vocês sentiram uma falta do Stan Lee na construção dos filmes? Cara, eu acho que não. Acho que fazia muito tempo que o Stan Lee já não botava a mão nas coisas. Ele só literalmente aparecia. É. Tanto que eu não sei se foi em Doutor Estranho agora ou foi outro filme que apareceu daí o nome dele. Às vezes eles estão fazendo outras formas de homenagear ele aparecer, né? Mas fazia muito tempo já que ele não... Já morreu com 92, né? É.
Meu Deus, eu nem sabia o que tava fazendo mais na Terra. Coitado. Tu que sabia. Eu que sabia, exatamente. É, realmente. Stanley ali. Mas, cara, por exemplo, tu, do Doutor Estranho comparado com o filme do Homem-Aranha, qual que tu gostou mais? Ah, o Homem-Aranha, com certeza. É, então, eu já, é que eu sou, eu confesso que eu sou muito fã do Doutor Estranho, então. Mas na, às vezes. É por idade isso também. É, pode ser. Pode ser por idade. Provavelmente. Pode ser por idade. Ah, é. Já a pessoa da minha idade tem a, pegou muito a questão da nostalgia do, dos três Homem-Aranha. Né? Ah, não, mas essa, exatamente, essa aí foi muito. Foi muito, muito absurdo. Mas se eu tivesse a tua idade, talvez, né? Não, mas é porque tu é mais novo que eu? Sim. O primeiro Homem-Aranha foi em 2001, não foi? Pô, perguntou pro cara. Eu acho que foi. Acho, é verdade, é ruim com datas. Eu acho que foi 2001. 2001 tinha nem nascido. Tinha um ano. Nasci em 99, pô. Me respeita. Então, tipo, você não viu, tá ligado? No cinema. Cara, eu vi Homem-Aranha. No cinema não, como? Ah, não, no cinema não. No cinema da Americanas, sentado no, na escada, porque não tinha lugar marcado, tá ligado? Meu Deus. Lembro claramente, assim. Mas entendeu a referência? Entendi, realmente. Ele acompanhou desde o começo o Homem-Aranha. É, faz sentido. E na época só tinha Homem-Aranha, não tinha outros Homem-Aranha. Sim, era isso e acabou. Era isso e... A gente agora pegou, tô... meu, muitos Homem-Aranha. Meu, início preto e branco. Não era pra tanto, mas a roupa dele era tactel ainda, não era... E eu, cara, eu duvido que essa fase, eu acho que ela tem um tempo também agora, né? Porque aí quem não pegou... Porque será? A fase da Marvel, do Homem-Aranha, do Homem de Ferro, que foi o primeiro filme, também já faz 10 anos, tá ligado? Já é uma, 12 já. Já passou uma geração, tá ligado? Sim, sim, sem dúvida. Então... Não, tem muita gente que não sabe quem é, tipo... do primeiro filme. Eu acho que tem, cara. Ainda não. Acho que já. Será? Eu acho que não, velho. Vamos acreditar que já que não. Mas é, vai pulverizar na real, né? Porque sim, na nossa tua época tinha Homem-Aranha, Batman, Hulk, o Super-Homem. O Hulk já era dessa época, sim, também. Tá ligado? É, o Hulk, 2006, por aí. A tua época, nossa, mano, tem muito super-herói. Muito. Tem muito super-herói. Dá pra ser fã desde o Homem de Ferro quanto o Cavaleiro, sim, da Lua, tá ligado? Exatamente. Cavaleiro da Lua foi uma massa. Tem também muito super-herói que surgiu nesse meio caminho. É, mas é que o que foi pra uma geração, os quadrinhos, tá ligado? Tipo, é, tá, tiraram dos quadrinhos, eu, né? Eu nunca fui... Eu lia quadrinhos, mas, é, enfim, né? O cara era da Mônica. O cara era criança, não era da Mônica, era da Disney. O cara era criança, quem assinava, eu ganhava da minha tia a assinatura. Então, ela assinava a Disney, eu lia a Disney, tá ligado? É, mas a galera, enfim, da nossa geração já pegou muito quadrinhos, assim, sim, né? É, eu acho que agora com essa parada da internet, a gente vê, não lê, mas já tem ideia de muita coisa que teve por conta de vídeo do pessoal explicando o que ocorreu lá. Ah, o E-Nerd lá, o Peter. Pois é, o, sim, Peter do E-Nerd, meu Deus. Ele fala de tudo. Fala, e a parada é que ele tem uma equipe pra ler quadrinhos, além dele gostar, né? Com certeza, né? Porque não dá pra ler. É humanamente impossível. O cara saber tudo, fazer aquela, não, tipo assim, tá num vídeo... filmes, aí, cara, dá um dia, tem assim, 96 detalhes que você não notou. Ah, é, o Sessão Nerd, né? Pô, os caras vê... Não, o Sessão Nerd, esse bicho aí, o cara... Tem como. O cara foi paita, o Sessão Nerd, esse canal que faz isso. É do Peter também? Não. É um outro cara, é um loirinho lá que ele fala... Na cena tal, mano, num canto assim... Tem um... A sombra que, de alguém. Falou assim, você, cara, percebeu? Isso é muito nerdola. Não, aquele ali, realmente, aqueles lá... Assim, não, não... É que assim, tem os caras que são extremistas em tudo, assim, né? Desde o cara, sim, do quadrinho, que vai reclamar do filme que não é igual do quadrinho, tá ligado? Mas... Uma época pegou bastante isso, né? Pegou. Acho que agora já... Ainda, agora, galera, agora tá menos, vai. Mas ainda pega. Porque o pessoal falou, ah, mas foi diferente. Mas eu acho que o que o pessoal aceita mais é porque justamente entenderam... Que o cinema é outra coisa. É outro, ele tá público adaptando, tipo assim, é, tem a licença poética de se ele quiser misturar dois caras e fazer um só, ele licença vai fazer. Licença poética, tu viu? A respeita, da... né? Respeita. Caraca. Por exemplo, do Kang. O Kang, eles misturaram é o Kang. Cara? Ah, não. Sai daqui, sai daqui. Kang! Sai daqui. Se perdeu já na lista. Tu sabe filmes, quem é, né? Kang? Sim. Caraca, mano. Eu sou horrível. Não. Tu assistiu Loki? Já. Tu assistiu inteiro Loki? Sim. Não, então pode correr. Kang? É, no final, o cara que aparece lá. É, lembrar do final, cara. Não lembro do começo, a memória o nome é curta, desse cara. Cara ainda, né? Não. É fraco. Não. A memória tá. É curta, mano. Mas o Kang, ele com o Immortus, eles deram uma misturada ali. Que é um. Como se fosse um personagem só. Mas o filme normalmente tá fazendo esse tipo de coisa, pra adaptar e não enfiar tudo lá. Porque tem coisa que tu vai ter que explicar e que, cara, ao invés de explicar duas, explica uma e. Já era. E já era. Então tem muito disso também. Eu, se eu fizesse, né? Nos meus filmes, eu vou fazer. Os filmes vão sair futuramente. Você nunca pensou em estudar cinema, essa parada? Não, cara. Nunca pensei. É que depois... Só um espectador mesmo. É, só como espectador. É que depois... Não, depois que o cara faz a faculdade e já tá com o caminho meio direcionado. Não quer fazer outra faculdade.
É difícil. Eu acho que, cara, o cinema, principalmente no Brasil, né? O cinema no Brasil é muito difícil, né? Pô, a gente tem filmes maravilhosos, mas, enfim, a gente tem que exaltar esses caras que conseguiram, né? Porque, enfim, o cinema aqui é complicado, tá ligado? É feio. Então, tipo, fazer uma faculdade de cinema aqui com o intuito de fazer superproduções, cara, pô, é tipo um baita sonho, né? Vai ter que ir pra fora. Lunático, né? Não tem como. É difícil. Não. Pessoal, colocar. Eu acho que essa parada do Brasil, ainda o pessoal, a gente está muito preso no quê? O que dá certo no Brasil é filme de favela, ou polícia, ou o que mais que deu certo? Ah, ou comédia, né? Que é o que Esdruxo, mais dá. Né? Mas, cara, não vi ainda um filme que não seja desse nível, desse nicho, chegar lá fora. Mas eu não acho que é errado, tá ligado? Porque aí agora, né, sendo cultural, o cinema nada mais é do que uma expressão de arte. Sim. E é o que a gente vive aqui, entendeu? A favela, a necessidade. Então, eu acho que retratar isso e tu levar isso pra fora, não de uma forma pejorativa, mas uma expressão de arte, eu acho que é bem válido. Legal, entendeu? É bem legal. Porque tu se falar de uma coisa que não tem nada a ver com o Brasil, daí tu tá meio desconecto com o teu princípio artístico ali, né? Sim. Acho que vai ser bastante. Quem que ia consumir isso na real no Brasil? Sim. Se não fosse isso? Se não fosse esse. É, a gente tem aí as nossas comédias, né? Produção da Globo aí, tipo, comédia romântica. Produções aí que não tem nada a ver com. Muito, né? A ver com o cenário, mas, enfim, e vende, né? Vende. Aqui vende. Mas, agora vamos voltar. Eu vou voltar. Posso voltar no passado agora aqui? Um tempo? Se não abrir uma fenda aqui. Eu vou abrir aqui, peraí. Tá, esqueci certo. O anel. Desgraça. Se tu não abrir um portal. O que que. Falando agora, voltando à parte de organização de evento. O que é mais difícil em organizar o evento? Ah, organizar o evento. Organizar o evento é difícil. Isso aqui é o mais difícil. Isso aqui, ó. Isso aqui é o que eu espero que vocês tenham. Se vocês não tiver, acesse o link, inclusive. Que ainda tem tempo. E eu ouvi ele falando muito que não sabe se vai ter pra vender no dia, porque tá. É, mano. Tá saindo. Agilizem. Agilizem. A gente bate muito na tecla, porque a galera vai assim: pô, tem pra vender no dia? Pô. Cara, tipo, existe qualquer lugar que você vai, existe uma limitação de público, né? Sim. E assim, se vender tudo, não vai ter no dia. Exatamente. Se vender tudo hoje, não vai ter. Então, não tem como prever isso, né? Daí a gente, pô, trabalha por lotes, né? Vai fazendo a troca de valores para o pessoal se programar e tudo mais. Então, a gente, de fato, não sabe se vai ter no dia. Tá indo pro terceiro lote e, enfim, a gente quer manter um evento tranquilo, assim, para o público. Sim. Aproveitar, né? E aí, pô, vai chegar perto do evento, com certeza o ingresso vai estar bem mais caro. Com certeza. E aí a galera vai reclamar, né? Mas... normal. Ah, e assim, mano, pô, é um evento que acontece uma vez por ano, tá ligado? Os caras estão se dando o trabalho ferrado de fazer dar certo a parada. Então, mano, apoia o evento, já adquira ingresso, já garante a tua presença, ajuda eles também, porque a pessoa precisa se programar pra isso e o caixa ele tem que ir entrando ao mesmo tempo que tá saindo. Sim, sim. Né? Não adianta, a pessoa não vai lucrar só no final, tem que ter caixa agora já. Então, agiliza, já entra aí no site, mano, você tá no computador, né, Haskell? Já entra, tá o link ali? Tá, espero que esteja. Não, o Insta tá, o Insta teu tá. É o site, é superxp.com.br. Superxp.com.br. Então acessa lá o site, já adquire teu ingresso. E dia 4 e 5 de junho você está convocado a dar um beijo no Kami. Puxar, vou fazer uma trança no Guilherme Briggs. Tá cabeludo. Dá um soco no Haskell. Dá um soco em mim. Não, se você. Não. Se você me ver lá, você me dá um tapa na nuca. Tá meu liberado. Cara, imagina o... Tá liberado. Um cara do teu tamanho, assim. Um dinossauro lá, o bicho vem assim. Bum. Não, o Bruno vai, ele vai te dar um tapaço. Não, mas ele não. Ele não pode. Ele não vai alcançar, né? Não vale conhecidos do Gota. Só isso. Mas então, a parada de organizar. Cara, o mais difícil é... Como tu falou, é organizar. Porque são muitos fornecedores. Esse evento específico, né? A gente trabalha com eventos corporativos... ações promocionais, pô, ele é como se acontecesse ao mesmo tempo uns 20 eventos. Porque o concurso cosplay, que vai acontecer lá numa sala... É um evento? Ele tem um telão, ele tem um palco, ele tem um som, ele tem a equipe que organiza, ele tem as inscrições online antecipada, tem as regras, tem que estar no site. Ele é um evento. Aí o concurso K-pop tem tudo a mesma coisa. Aí o palco principal tem tudo a mesma coisa. Caraca, mano. Aí a gente tem que gerenciar os expositores, né? São, cara, mais de 20, 30 expositores. Então, cada um tem um espaço, vai construir um stand, aprovar projeto. Alvará, essas paradas também precisa? Exatamente, alvará. Porque vai ter tatuador também. Exatamente. Caraca, vai mano. Ter tatuador no evento. Então, assim, o Hall dos Artistas, que é uma parada muito massa do evento, que é o espírito dos eventos de quadrinhos, né? Que foi como tudo começou, né? Lá em San Diego, lá na Comic Con.
que é o espaço onde os quadrinistas, ilustradores ficam com a sua mesa lá, expondo seu material, porque e aí o pessoal vai lá, compra as artes ou print. Pô, que massa, mano. E aí recebe autógrafo do cara. Caraca, ali, troca uma ideia com o cara. Então tem uns quadrinistas. Na última edição veio o Rodney Buquemi, o cara ilustrou pra Marvel, o cara ilustrou pra DC, tá ligado? O cara é muito foda. Pica. E aí, pô, tu tá ali, conversa com o cara, pega um autógrafo, é muito de boa, assim, o hall dos artistas. A gente tá com 20 artistas esse ano. Quantos? 20. Caraca, velho. Então é uma logística também, porque daí são 20 pessoas que vêm pra cá, a maioria de fora, tá ligado? Cara, é basicamente isso, organizar 20 eventos ao mesmo tempo. E uma coisa, falando dessa parada dos quadrinistas, que eu descobri recente, cara, eu não sabia que eles contratavam gente de fora, tipo, porque os caras fazem quadrinha, sei lá quantos anos atrás, mas eu acho que foi o Vilela, que ele já falou que ele desenhou pra Marvel. Só que isso, cara, sei lá quantos anos atrás. É, eu já trouxe o Vilela. Já trouxe o Vilela também? Legal, cara. Já. Aí ele falou, inclusive, que ele já desenhou pra Marvel, mas tipo assim, mano, bicho daqui desenha pra lá. Fico pensando assim, porque é o quadrinho, beleza, vai mandar o print, vai mandar o desenho. Cara, é uma viagem isso aí pra mim. Na minha cabeça. É, assim, não faço ideia como que é esse... Tem alguns ilustradores brasileiros que trabalham pra eles, assim, que são bem renomados, assim, né? Esses caras, eles não são muito valorizados, é um mercado bem, bem zoado, assim, com os caras. Os caras, enfim, têm um trabalho incrível e o trabalho... Mas ninguém sabe quem são, às vezes? É claro que os caras que são top lá, né, são outra coisa, mas é um mercado bem difícil, assim. Então, tipo, os eventos que acontecem, assim, é um momento de... Que os caras gostam demais, né, de ter um contato com o público, né, com o fã dele ali, né, um cara que, enfim, que admira ele, poder ali trocar uma ideia, pegar um autógrafo. Então, essa é a oportunidade dentro desses eventos, né? Sim. Meu, na real, esses eventos culturais, assim, mano, é super importante pro profissional também, né? Sim. Porque que nem você tá falando, pô, o cara é um baita de um desenhista, um quadrinista, e não tem oportunidade, muitas vezes, né, mano, de ter esse contato com o público, poder se expressar e ter voz, né, mano? Sim. Exatamente. Pô, que louco, cara. Até porque, muitas vezes, o público do cara é meio nichado. Sim. Então, pô, na cidade dele lá, sei lá, 20 pessoas conhecem o cara. Mas aí no Brasil, a galera conhece. Quando faz um evento que é a nível estadual, daí tu consegue reunir uma galera já que é fã do cara, vai estar lá e tal. Então, é bacana. Que louco. Qual que é a caravana mais longe que vai vir, velho? Cara, as caravanas a gente não organiza. Não, eu segurei, eu vi no Insta. É, pois é, eu falo assim, eu vi achei Insta, que ia ter que... Né, de Floripa, a gente dá uma louca força pra galera, dá um desconto e tal, ajuda, né? Uh-huh. Mas aí os caras te organizam e vem, senão não tem como. Mas e, tem cara, noção vem de Floripa, pô, veio da onde que veio a outra vez? Xanxerê, eu acho. Do Paraná vem bastante gente. Que massa, velho. A gente tá num polo aqui, Joinville, muito estrategicamente localizado, porque... A gente tem eventos nesse sentido, assim, em Curitiba e alguns em Florianópolis. E então aí tá a galera, no meio do caminho. É, a galera de Florianópolis não sobe pra Curitiba, porque é longe. Tal, não dá pra fazer um bate-volta e tal. Sobe, mas, né, não é um grande público, né? E assim, o contrário também. Então, a gente tá no meio do caminho aqui, além das duas capitais, maior a gente cidade, pega Blumenau, Jaraguá, São Francisco, pega toda a região, então... ajuda muito a gente estar em Joinville, assim, pra conseguir atingir... E essa, eu tava até já vendo aqui, essas áreas temáticas seria do quê, exatamente? Cara, as áreas temáticas são espaços voltados pra experiência mesmo, né? Uhum. Então, a gente começou com um projeto ano passado, que é o Halloween Experience. A gente fez lá dentro do Shopping Miller. Pô, eu viajei em 2019 e eu tive uma experiência do Halloween lá fora. Cara, é incrível, assim, a parada. Os caras vivem muito aquilo, assim. Uhum. E é uma temática muito legal, muito divertida. Pra onde você foi? Fui pra Disney. Pra Disney? Pra Disney. Caraca. E aí, eu peguei a época do Halloween lá. Putz, cara, os caras... Fazem um baile absurdo. É muito legal, cara. E o Brasil tem absorvido muito essa cultura, né? Meu, ano passado, assim, cara, o que a gente viu de festa de Halloween, festa de empresa de Halloween, a galera tem absorvido muito. Então, a gente decidiu... usar da Super XP para criar um novo produto, que é o Halloween Experience. Que é uma sala de susto, um cenário de foto. Que top. Aí tu vai lá, a gente fez lá no Miller, lá, a pessoa recebia aquelas maquiagens de machucado. Uh-huh. Então a gente fez o Doce Travessura com a criançada. Então a gente fez várias atividades voltadas pro Halloween. Já o primeiro evento foi bem legal. E agora a gente vai trazer ele para dentro da Super XP, uma sala de experiência lá. Para, né, também divulgar que esse ano novamente a gente pretende fazer o Halloween Experience. E as outras salas é voltada pra experiência mesmo. A sala flashback lá, tu vai entrar lá, vai ter pinball, vai ter um Super Nintendo, vai ter que a música massa, da época, vai ter a galera vestida da época. Então, tu vai ficar meio que ambientado, assim, né? Nessa época. Eu imagino, tá ligado? Tu vai falando, eu vou imaginando na cabeça, assim, como é que pode ser, meu. Nossa, que massa. É legal isso, né, velho? Pô, é muito... Cara, a gente vai ter uma vila medieval lá fora, assim. A gente contratou duas equipes. Vai ter um dragão, pô. Contratamos um dragão. Eu vou de viking, então.
A Vila Medieval, né? Cara, meu, é uns caras de Curitiba que eles têm... É, eles têm uma coleção de armaduras, eles vão expor lá, assim, armaduras bem, bem parrudas, assim, bem legais. E eles fazem batalhas, tu bota lá uns protetores lá e aí tu luta contra o adversário com as espadas. É, vai ter arco e flecha pra galera atirar, vai ter arremesso de machado. E tem uma outra equipe que a gente contratou que eles fazem um teatro de um acampamento medieval. Então tem as barracas, os caras botam uma fogueira lá, então faz toda a cenografia. Cara, assim, da onde que você pegou esses contatos, velho? Olha só quanta gente, mano. É, pois é, muito tempo de pesquisa, né? Mas aí, cara... Né? Caraca, a galera pedia isso e aí vocês não, foram atrás? Não, isso foi ideia nossa, assim. Tipo, pô, caraca, de gerar vocês que encaixava, né? É, porque a temática medieval, ela tá muito na cultura pop, né? Game of Thrones, Assassin's Creed, Senhor dos Anéis. Vikings, agora vai sair saiu agora O Homem do Norte, né, que é um filme com essa temática que tá bem forte. Então, pô, a galera curte esse tipo de experiência, né? Pô, tu atirar com arco e flecha, cara, não sei se você atirar, é muito massa. Pois é, nunca atirei. É muito massa, cara. Deve ser muito louco. Esse tipo de coisa que a gente gosta de proporcionar. Ou brigar não, né, mas lutar ali com um guerreiro medieval. Tipo assim, tu sabe que é da brincadeira, mas, mano, deve ser massa. Não, é legal porque a gente vê isso nos filmes, né, mano? Sim. Em séries e tal. E, pô, deve ser legal poder chegar perto, ver como que é. Machado, uma. Uma armadura, lança, imagina, armadura, cara. Assim. Que louco, deve ser muito louco. Caramba. Armadura do Ragnar Lothbrok. Nossa, bicho, é como. Que massa, velho. Massa, massa. E, cara, de outros eventos que vocês fazem agora, saindo um pouco do mundo. Eu gosto Geek do Super XP. Não, podemos voltar também. Mas, assim, você falou que você entrou lá. Mas quais outros eventos que vocês fazem, assim, que talvez sejam grandes também? Ou que vocês também gostam de fazer? Tipo, cara, esse aqui é massa, mas não tem nada a ver com a Super XP. Uhum. Cara, a gente faz muito evento corporativo, que de fato não tem nada a ver com a Super XP. Assim, né? Tipo, a gente, semana passada, fez evento de 10 anos da Schultz Automotiva. Uhum. A gente fez evento da Kingspan aqui, que é uma multinacional. Normalmente, para empresa, fechado para empresa. Evento do quê? Como é que é o evento que vocês fazem? Lançamento da empresa, encerramento, evento mais formal, assim, né? Onde tem um cara que vai lá dar uma palestra, e aí depois tem um jantar, e, enfim, essas cerimônias, assim. Legal. A gente faz bastante isso, enfim, tá no nosso... Os nossos cases, né? Mas não é uma parada que eu gosto muito, sabe? Uhum. Então, mas a gente tem uma equipe lá que trabalha com isso. E como é um negócio que a gente tem muita expertise, a gente já trabalha muito tempo com isso, a gente resolve fácil, assim, sabe? Uhum. Então, os eventos corporativos aí... Hoje, dá pra dizer que é quase o carro-chefe, assim, da agência, né? O BO pra resolver mesmo é a XP. O BO é a XP. Caramba. É, mas daí vocês pegaram a expertise disso e trouxeram pra... Sim, a gente faz muito marketing de experiência também, né? Que é aquele lance de trazer a marca com uma propaganda de uma forma diferente, né? A gente atende hoje a Univille, a gente fez um case recentemente para Paviloche, que foi muito da hora. A gente fez o Pavimob. Era um robozinho, assim, um carrinho com isopor, que ele ia passeando pelos parques, pelas praias e entregando picolé para galera. Nossa, que massa. E a gente fez um video case e tal. O carrinho chegava e oferecia, falava, né? Eu oferecia picolé para pessoa. Pô, e tal, que louco, cara. Então, nossa, a gente inventa essas maluquices. E, cara, eu digo maluquice porque é maluquice, né? Tipo, ah, pô, a gente tem uma ideia dessa. Cara, nunca foi feito isso, tá ligado? Tu tem que ir atrás de tudo, desde o carrinho, controle remoto, como conservar as paradas ali, como ter o som, como se comunicar. É uma doideira. Então, é um projeto, assim, que dá bastante trabalho, mas é legal que a gente sempre tá fazendo coisa diferente, né? E como é que funciona, nesse exemplo que você deu da Paviloche, o budget disso? A empresa, a Paviloche, no caso, que ela... Ah, eu vou dispor, sei lá, 10 mil pra fazer essa ação, ou vocês, ó, acredito que vai dar mais ou menos isso? Tá dentro? Depende. Dependendo que ação, a gente já consegue estipular um valor base. Que nem essa era uma ação que já, putz, cara, não, nunca foi feita, né? Então, tinha parte do zero. E aí, a gente pede um tempo pra fazer ali um orçamento base pra poder apresentar. Às vezes, acontece o contrário também, da empresa chegar, eu tenho tanto. O que vocês conseguem fazer com isso? Daí, já ajuda mais, né? Porque daí, acontece muito de a gente criar projetos super foda e tal, de orçar e preparar e apresentar. Não vai rolar. Isso aí é triste. Balde de água fria. Tu pensa num baita projeto. E aí tem que fazer uma entrega de panfleto. Sim. Acontece bastante. É que tem que ter também, né? Mas funciona a entrega de panfleto? Funciona, cara. Inclusive, eu tô fazendo pra Super XP agora. Até não trouxe material aqui, vou trazer. Então, pô, o panfleto, principalmente pra Super XP, ele dá um panorama do evento. A gente fez um folder que tu abre e aí tu vê o Cami, o Briggs, o mapa do evento, não sei o quê. Então, às vezes, tu não acertou o cara lá no Instagram, o cara não tem rede social, pô, o cara pega um panfleto, tá ligado? O cara é nerdola, né, mano? É, exatamente. O cara pega um panfleto e vê ali,
cara, e funciona, tá ligado? Então, tem que fazer também, né? É o feijão com arroz que a gente fala, né? Uhum. Tem que... Então, ele faz parte. E onde é que tá? Isso é colocado em algumas lojas específicas? Os materiais a gente geralmente bota nas lojas parceiras, né? É, aí faz parceria, às vezes, com o cinema, para distribuir lá, ou faz, né, dentro da... A Univille, por exemplo, que é apoiadora do evento, distribui lá dentro. Então, a gente... Faz uma mecânica pra fazer essa entrega. Louco. Pra comprar os ingressos é no Shopping Miller, né? Os ingressos, eles são vendidos no site da Super XP, só no site. A retirada, né? Isso. Aí lá no Shopping Miller faz a retirada da credencial. Não precisa ir lá pra tirar a credencial. É só porque a galera é agoniada e também ajuda no dia da fila. Pois é. Tá ligado? E aí tu, pô, já pega a credencial e no dia só entra direto. E aí compra pela internet, pega no shopping, mas pode também tirar credencial no... Porque tem muita gente que é de outra cidade, no dia do evento na bilheteria, né? Só chegar, dar um nome, apresentar o ingresso digital ali e já retira a credencial. Não, mas é bom fazer antes já, se tem pra não, fila, meu Deus. Não, cara, a credencial, a galera adora, assim. É um evento que não precisaria de credencial, porque mas tu pode guardar, ter... Mas a ideia da credencial é justamente pra tu ter e falar, cara, eu tava lá. É, eu guardar fui. E tal. Então, assim, pô... Tu... Assinatura no câmbio. Exatamente. A galera pede pra autografar. Então, é um colecionável. E aí, a gente fez toda uma mecânica em cima da credencial. A gente fez um concurso de ilustração pra saber qual desenho ia estar na credencial. Caraca. E aí esse concurso, tipo, rodou a internet, teve alguns jurados, daí depois teve a votação do público. E aí a galera escolheu qual era o desenho da ilustração. Esse ano a gente fez diferente, em que antes era uma credencial por dia, né? A pessoa não podia escolher. Esse ano a gente liberou pra galera escolher qual credencial que é, qual a ilustração ali, né? Uhum. Que massa, cara. E aí, pô, é um colecionável, cara. A galera, cara, é sagrado. Todo mundo que pega lá no Miller posta foto, tá ligado? Porra, mais uma divulgação orgânica. Inclusive, olha essa cadeia. A gente vende uma cota de patrocínio da credencial, tá ligado? Sim. Que tá ali, tá marcando. Instagramável, né, mano? Guardando a parada, tem toda uma estratégia. Nossa, caraca. Tem que fazer dinheiro, rapaziada. É, bota isso aí online e vira NFT, pô. É verdade, né? Cara, assinatura do Briggs aqui, ó. Eu tenho credencial assinado pelo Wendel Bezerra ainda. Nossa. Aí ele pediu assim, pô, assina umas 20 aí já. Caraca, guardado, né, cara? O Wendel é massa também. Imagina, cara. O bicho chega com uma pilha de panfleto de assinatura. Cara, só. Já que tem um carimbo que parece a assinatura dele, assim. Já. Não quis trazer o Mion junto com o Briggs? Cara, o Wendel, eu acho que ele teve assim um diferencial no evento, porque o cara é muito carismático. Meu, a gente ficou abismado, assim. O cara, ele provavelmente ele tem muita presença de palco, né? Então a brincadeira que ele faz com a galera, assim, meu, a galera foi enlouquecida. E na outra edição a gente liberou pra todo mundo tirar foto com o cara. Era free. Caraca. Tá ligado? Fez uma fila gigantesca, o evento nunca inteiro. Nunca mais agora, né? Nunca mais. Pô, porque a gente fez, assim, ele atendeu todo mundo. No começo era uma por um, e depois, tipo, não vai dar tempo. O cara tem voo, o cara tem compromisso e tal. A gente começou a botar 4 pessoas por vez, assim, pra tirar foto com ele. Daqui a pouco 18 pessoas. 40. Aí vem o cara reclamar, porra, não consegui tirar uma foto sozinho com o cara. Falei, pô, foi de graça. Pelo amor de Deus. O pessoal não dá valor pras coisas. Ah, porque a fila tava muito grande. O que eu vou fazer? É de graça o negócio, entendeu? Cobrar R$100 e o cara vai reclamar. O cara nunca foi no Cristo Redentor, com certeza, velho. Mas a gente tenta agradar todos os públicos, mas essa pegada aí é difícil, cara. O cara... Porque dói, assim, quando o cara sofre um hatezinho ali. Pô, vocês erraram nisso aqui. Quando o cara erra, beleza. Agora, quando é um negócio que é, tipo, inviável, o cara fica... Putz, cara. A gente se dedicou tanto ao negócio, né? O Capel vem um Zé Ruela que reclamar. E normalmente... Mas esses é normal, né, mano? Esses caras grandes, eles têm um horário bem, tipo assim, vou chegar, vou ir pro evento e vou vazar. Sim. É tipo isso, né? Sim, exatamente. Porque... É o contrato do cara, né? Não tem muito choro. E é claro que os caras são gente boa, fica um pouco a mais, mas... Mas se tem voo, não tem o que fazer, né? Sim, falar, espera aí, avião no aeroporto aí. Cara, deve ser muito massa os bastidores de um evento desse, né? É. Deve ser muito louco. Tipo, eu curto, né? A correria antes e tal, vamos arrumar tudo. Cara, a gente usa... Daqui a 10 minutos vai abrir. 4 dias de montagem do evento, é uma loucura, que é muita coisa. Deve ser muito louco, cara. 4 dias. No primeiro evento tem uma história muito legal que a gente começou a montar, daí cada expositor cuida ali da sua área, né? E aí, pô, a gente chegou no segundo dia de montagem, acho. Tinha uns entulhos no meio da Expoville, bem onde... Nossa. Entulho mesmo, pedaço de tijolo, pedaço de privado, tá ligado? What the fuck? No meio do evento, cara, mas entulho pesado, uma pilha desse tamanho, assim. Eu falei, caralho, que porra é essa, cara? E aí, procurando todo mundo,
que botou isso aqui? Que doideira, não sei o quê. Cara, a gente procurou, se bateu. E era o pessoal da Look Here. Tava montando o stand deles. Eles fizeram um cenário de foto do Homem de Ferro. Nossa! E aí, tipo, tinha um Homem de... Depois veio o Homem de Ferro. Aí veio um míssil, né? Que tava ali no cenário destruído. Mas os caras trouxeram só o entulho primeiro. Meu, a gente ficou batendo a cabeça ali. Porque eles não falaram o que quisiam fazer. Uma privada no meio do negócio. Do nada. Privada quebrada, assim, cara. Meu, foi muito bizarro. Ah, mas foi... Ficou legal, né? Ficou muito da hora. Eles trouxeram um Homem de Ferro em tamanho real, assim. Botaram um míssil nos escombros assim, e a galera tirava foto ali. Foi bem, caramba, bem massa. Caraca, agora velho. Tu já sabe, se der um negócio estranho, tu já fala. alguém tá responsável por isso aqui? Esse evento aí. Quantos patrocinadores do evento? Não dessas. Não das. Como é que é? Das. Dos stands? Não dos stands, mas de patrocinador do evento. A gente tem a patrocinador master, que é a Univille. Uh-huh. Eles patrocinaram já no primeiro evento e agora voltaram com a gente. Louco. A gente tem a promoção exclusiva da NSC. Uhum. A gente tem o apoio do Shopping Miller. E tem outros dois patrocínios aí, que o contrato vai chegar amanhã e tal. Eu não posso falar. Mas é massa, nível nacional, assim, cara. Os dois patrocinadores apareceram... A gente apresentou pra eles no início do ano e eles vieram agora, que a Fiber não vai rolar. E os caras vão trazer uma experiência muito louca. Ah, isso que eu ia perguntar. Eles não vão só trazer o investimento, eles vão trazer uma experiência. Caramba, mano. Nossa. Posso dizer que é um simulador bem diferente. Assim, um simulador não, tem coisa pra vir aí que a gente acha que já tá tudo lá, mas vai chegar no dia, vai ter coisa arada ainda. Então, compre seus ingressos antes que o valor aumente. É, terceiro lote já. É, conforme vai vindo as novidades, vai aumentando. Ah, tem uma parada legal que é aquela do casaco lá, né? Que de levar uma roupa. Exatamente. O solidário lá, né? Isso, ingresso solidário. Na verdade, tanto o ingresso solidário quanto o ingresso estudante, você paga meia entrada. Então, ou você apresenta carteirinha de estudante, qualquer comprovante de estudante ali, pode ser comprovante de matrícula ou atestado de frequência. E doando um agasalho, você também paga meia entrada. Aí o agasalho você leva só no dia do evento. E pode ser qualquer peça de roupa, né? A arrecadação toda é bem-vinda, né? A gente tá fazendo uma união ali com o termômetro solidário da NSC. E aí, cara, imagina, a gente vai arrecadar algumas mil peças de roupa, né? E agora que tá esfriando, frio, exatamente, isso vai fazer a diferença, com certeza. Top. E leve um casaco decente, né, pessoal? Não vamos levar um casaco sem uma manga. Com frio, porque um bagulho com frio, rasgado. Com um furo ali que daí bate um casaco, o vento, meu amigo. Pô, a pessoa teve tá uma mãe frio, mano. Que tava levando a filha dela, uma adolescente, assim, né? E aí ela não sabia que... A filha não avisou a mãe que tinha que levar uma roupa pra doar, né? Aí chegou lá, ela tem que trazer a roupa, não sei o quê. A mãe, meu, muito cabreira com ela, assim, falou... Não acredito que tu não me avisou, que absurdo, não sei o quê. Tira esse casaco agora. Tirou o casaco da criança e botou dentro do negócio de doação. O Guilherme ficou lá passando frio. Aí eu falei, cara, foi o dia mais frio do ano. Tava fazendo 0 graus no dia da Super XP. Aí a gente não, né? Ele falou, pelo amor de Deus, fica com o casaco. Aí outra hora você traz. Tá? Mas a mãe tava muito decidida a tirar o casaco. Tá certo? Porra, a guria não avisa? Não. Mancada, velho. Mancada. Viu? Não esquece, senão esse aqui vai pro espeto. Tchau. Vou levar outro, senão... Tchau. Meu... Não, mas, pô, é massa, né? O solidário ali, né? Pra quem tem... É estudante ou, enfim, quer pagar metade, vem. Se levar uma agasalho ação, e ser estudante... É penta de graça. É zero. Eles te pagam paga, pra entrar. Uma grana. Elimina. Zero. Não elimina. Não elimina. Não, com, não cumulativos. E não adianta usar o cupom FORUP10 lá também, que não vai rolar. Se não rola. Mas é massa a ação, porque, pô, tá esfriando, velho. É uma ação boa pra caramba. A pessoa passa frio, não vai passar mais. E vai mais. Ver um baita de um evento, né? Cara, é uma vez por ano? O projeto de vocês é manter isso? Uma vez por ano. Dá muito trabalho, cara. Tem que ser uma vez por ano. Vocês passam basicamente um ano organizando, mais né? Tempo, e quando acaba um, você já começa a pensar no outro. É, na primeira edição a gente ficou muito mais tempo. A gente ficou, como eu te falei, de quase 2 anos, assim. Porque a gente fez o processo de pesquisa. Uh-huh. E aí, cara, como eu mesmo como produtor de evento, sei lá, acho que um dos maiores eventos que eu fiz antes disso, o show do Soulja Boy, em Joinville. Ah, legal. E, 2006, o bagulho. Não, velho pra caralho. Enfim, acho que eventos complexos, assim, eu não tinha feito muitos, né? Fiz vários eventos, mas não com tanta complexidade. E aí, esse ali eu tava assustado, entendeu? Daí eu comecei a programar muito antes, assim. Pô, eu reservei a ExpoVille 2 anos antes, aí comecei a estudar quem ia fazer tal coisa, quem ia... Cara, foi muito... Aí o segundo já vai mais no automático, né? Tu já conhece os fornecedores, já conhece o que tu quer fazer, os contatos, aí... Já sabe o que errou no primeiro. É, a gente basicamente fez ele em 6 meses dessa vez, porque por causa da pandemia, a gente não sabia se ele ia acontecer, né? Então a gente tomou... Assim que liberaram, vocês começaram a tomar... É, a gente tomou a decisão ali final, acho que foi janeiro. Dezembro, janeiro.
que ia de fato ser em julho. E assim, sabendo que as coisas podiam mudar ainda, né? Então a gente foi apertado esse ano, assim, foi quase só 6 meses de organização, mas geralmente a gente leva mais, assim. E, pô, a pandemia ali, cara, a gente tomou uma comprovação que o público é muito fiel, assim. A gente vendeu ingresso em 2020 para a edição que não aconteceu. Caramba. A gente vendeu patrocínio, vendeu ingresso, a gente reservou espaço. Então, o evento estava bem encaminhado já. E ninguém, cara, mais de 300 ingressos, ninguém pediu dinheiro de volta, tá ligado? Foi um negócio absurdo, assim. A galera manteve o ingresso esses 2 anos para ir na próxima edição. Que então, top. Tipo, mostra que o público ali é... Realmente é tá pelo evento. Pô, mas além do público, mostra muito também a confiança que eles passaram, né, velho? Sim. Porque, pô, tinha acontecido uma vez só o evento, tá ligado? E no outro ano o cara fala que não vai ter. A chance, tipo, de vocês sumirem era muito grande, mas o evento foi tão bem organizado, tão aberto, tão transparente pra galera. E a gente abriu a possibilidade, né? Massa, os caras podiam retirar o dinheiro de volta a hora que quisesse. A gente deu umas bonificações, claro, né? O cara tava ali 2 anos esperando, né? Mas, cara, a gente ficou bem de cara, assim. Tanto, enfim, muito os patrocinadores louco, né? Também. E a pandemia até, não que seja boa, né? Mas ela, tipo, deu um boom nesse mercado também. Então, pra vocês, de certa forma, foi bom porque pegou um mercado muito maior agora, né? Sim. Muita gente começou a assistir live, começou a jogar, começou, né? Ser introduzido nesse universo, né? E a gente acertou muito o time também, porque os outros eventos simplesmente falaram, vamos fazer até as coisas melhorarem. E a partir do momento que tu decide fazer, tu precisa de muito tempo pra se planejar, né? Sim. Então, a gente tava adiando ele. Ah, 6 meses. Próximos 6 meses. Próximo, uma hora certa, tá ligado? Uma hora vai virar. E aí, a gente acertou no time, assim, provavelmente a gente é um dos primeiros agora a realizar um evento nesse ano, assim, nesse formato. Desse tamanho. Então, a gente pega a galera sedenta aí pro evento. É verdade. Os cosplay mesmo, cara, a galera tá maluca, assim. Imagina, velho. Os caras passaram 2 anos fazendo a roupa lá e agora... Tá no... Detalhe, assim, na mão. Tem todo esse rolê, né? Que a galera dos cosplay, geralmente, eles fazem mesmo. A minha sogra costura. Vou ver se ela não faz alguma coisa lá pra mim. De, sei lá... Meu Deus, não de vai de Majin Buu. Não. De Majin Buu, é mais fácil. Pinta toda de rosa e já... Já era, não precisa usar roupa. Barba, só pegar tinta. Eu tinha uma do Deadpool, mas... Deadpool, depois de... Deixa eu falar. É igual o Thor, assim, depois, né? Exatamente. Tava meio tipo, grande. O Thor era era forte ainda. Complicado, mas vai. Mas aí tu... No evento, durante o evento, você fica só resolvendo B.O., né? Só B.O. Ou fica lá, tipo... Fantasiado. Assim, tem alguma... tá lá de sei lá, de Hulk. Tô de verde lá. Falando com o cara, não, poderia verificar um negócio aqui comigo? Não, zero, né? Mas aí você não consegue aproveitar nada. Nada. Cara, no último evento eu consegui entrar no camarim, falar com o Briggs lá, tipo, 5 minutos, tirei minha foto, peguei meu autógrafo, tietei, né? Mas o cara não sabia nem quem eu era, tá ligado? Sim. Tipo, foi alguém lá levar ele e tal. E é muito B.O. Porque, assim, a gente terceiriza, mas não tem jeito, porque daí as coisas, elas, apesar de ser terceirizadas, são 20 terceirizados, elas acabam funilando, né? Sim. Então, é só B.O. Do começo ao fim. Assim. Viu? Quando quiser organizar um evento, já sabe. Já temos com quem falar, cara, também. Cara, eu acho muito louco, mano. Acho muito louco essa parte de pré-bastidores, assim, dos bagulhos. Acho muito louco. É um trabalho do caramba, imagina. Mas a satisfação depois de tu ver, assim, tudo rodando... Meu, de domingo à noite, tu deitar na tua cama e falar, foi. Não, de sábado à noite, de chegar em casa e ver, tipo, um monte de menção, assim, da galera que tá... deve ser muito legal, cara. Deve ser muito... O bicho deve pensar assim, meu, estoura aí. Estourado. Verificado no Instagram já. O último evento, ele teve essa falta de público, assim, né? A gente recebeu bastante gente, mas a gente esperava mais. Então, a gente não ficou tão feliz assim. Mas esse, assim, agora, basicamente, a gente já vendeu o que a gente tinha vendido no primeiro evento. Então, as nossas metas estão sendo batidas. Então, a gente tá mais tranquilo e tal. Então, provavelmente vai ser um evento bem, bem legal. Vai ser. Aí, meu... Assim, né? Agora vocês estão no maior podcast de jeito nenhum, velho. Eu jurava que eu tava esperando falar outra coisa. Agora não. Nossa, agora eu tô misturado, só véio. Todo mundo verifica. Eu só respondo agora verificado no Instagram. Se o Briggs mandar mensagem, eu não respondo também. Eu tenho uma assessora de imprensa, a Mari, inclusive, que tá cuidando aí da minha... Ela faz esse filtro agora. A Mari fez a nossa assessoria também. Olha. Sensacional. A Mari colocou a gente no jornal, mano. Quem que aparece no jornal agora? Brabo, né? Só a gente pica. E tu logo vai começar também a botar as carinhas aí, né? Então, na outra, a Mari botou enrobada. Tipo, meu cara, tive que fazer muito entrevista. Enrobada, assim. Pô. É verdade, agora tu vai... Eu fiz muita entrevista e assim, eu não tava zero preparado. Depois do Super XP que veio a pandemia...
eu parei 100% de fazer eventos. Eu falei, a gente ficou meio perdido, assim, não sabia o que fazer. A gente, pô, precisamos produzir conteúdo para meter, continuar esse público alimentado, né? E aí a gente começou a produzir conteúdo para Instagram. A gente, eu fazia vídeos para o Instagram do Miller, porque eles também queriam conteúdo e tal, falando sobre cultura pop. Cara, tive que parar na frente da câmera e fazer, né? Meu, gravava 800 vezes, comprei... Pra pegar 20 segundos. Aprendi a editar nessa pandemia, tipo, fiz curso de edição. Louco, velho. É, e aí, agora eu sou mais tranquilo, assim, mas nos próximos dias... Sempre o cara fica nervoso, né? Principalmente na frente das câmeras, assim. Quando é áudio é mais de boa, assim, mas... Não, antes aqui, né, a gente tava falando, eu tava nervoso, tô fazendo faz 30 episódios também, já tem 30 episódios também do podcast. Sim, sim. Mas mesmo assim a gente fica nervoso, mas não tem como. O podcast não tem muita audiência, né? Então, tipo, a gente falava despreocupado. Agora é... Mas o teu, tu faz toda, tá fazendo quantas vezes por mês ou por... Então, assim? O meu é da Super XP, né? A gente, cara, a gente fez, sei lá, 5 episódios assim, e aí começou a apertar o tempo, a gente vai dar prioridade para as coisas do evento. É, e esse outro podcast do Ninguém Pediu, do meu amigo Nicolas... Aí já tem uns 30, assim, que aí ele edita e tal, então eu sou, ele é o host, né? Eu só vou lá dar minha participação. Ah, só vou dar uma ideia lá. Falar besteira. Co-host, é isso? Oi? Tu é o co-host ou... Não. Não? Sou o cara que vou lá. É isso. Bota fé. É um grupo fixo, assim, né? Pra falar sobre cultura pop. Ele tinha também, cara, o Pode Beber. Eu achava sensacional. Caramba. Assim. Eu não cheguei a participar, né? Galera bebaça. Na época da faculdade, assim, meu, faz muito tempo, cara. Na época de podcast, mano, não era... Cara, ele fazia com vídeo também ou... Não, só áudio. E aí a gente não, né? Eu não cheguei a participar desse, mas os caras bebiam e pegavam um tema, assim, e trocavam ideia, né? Meu Deus. Pô, cara. Cara, o perigo disso a gente já viu, mas enfim, né? Também, o perigo disso a gente já sabe. Cara, mas teve um podcast que fazia exatamente isso, cara. Não lembro. Acho exatamente nome, isso. Eu não sei se era... De Joinville. Não. Joinville não era, mano. Eu não sei se era o Maurício Meirelles, cara. Eu acho que era o Maurício Meirelles fazer isso com outro cara. Acho que o Danny Zuckerman, mano. Os bichos faziam uma parada assim também. Enchiam a cara e, mano... Vai pra frente. Só vai. Nossa, cara. Ah, legal. Mais o papo, né? É, se tu ficar muito travado, se tu é uma pessoa muito travada, é bom dar uns 2, 3 golinhos ali antes e começar. A gente aqui virou, né? Não, virou. Virei uma xícara aqui, ó. De café. Não, 2 dedos só. 2 dedos de pinga. Só pra dar uma calibrada. Brincadeira. Ninguém... Não, todo mundo, zero, tá todo mundo limpo aqui. Bicho perde patrocínio tudo amanhã, tá ligado? Então, você tava lá onde o pessoal bebe, alcoolizado, né? Ah, tá, obrigado então. Não vai ocorrer esse ano. Deus do livre. Tudo contratual já, né? Tudo certo. Tem erro. Já tá assinado, já pagaram, não tem o que fazer. Não tem. Só aparecer daqui 3 semanas. Caraca, velho. Ô, tá muito perto, mano. Eu achei que faltava mais uma carinha ainda. Não. Nem parei pra pensar. Eu achei que era julho. Eu achei que tinha achado que era julho. Mas daí eu vi lá que era primeira edição foi em julho. Foi julho? Esse ano, por causa das agendas, né? Que acumulou os 2 anos muito de eventos. Evento, esse ano. Pois é. Os caras que vocês chamaram agora, que deram certeza, eram o que vocês já tinham combinado antes? O Guilherme Briggs, a gente tinha... Era o primeiro a ter sido fechado. A gente fechou lá em 2020, ele. Só ele, né? Caramba. Era a nossa... Cara, o Wendel deu muito certo e a gente falou... Pra onde a gente vai agora? É o Guilherme Briggs, tá ligado? Sim. E daí a gente tinha fechado com ele o contrato. E aí, nesse papo, né? De adiando, a gente já tinha pago ele, inclusive. É, foi adiando e tal. Deu, nos últimos meses aí, deu um conflito. Por isso que a gente demorou pra anunciar ele. Deu uns conflitos de data, deu uns problemas de contrato. Uhum. Mas foi tudo resolvido. Tanto que quem comprou ingresso antecipado lá em 2020, a gente divulgou pra esses caras. Então, uhum, tinha uma galera que tava sabendo já lá em 2020. Que legal. Só que a gente mandou em off, só num e-mail, assim, de um vídeo que depois a gente apagou, tá ligado? Uhum. Então... Aí agora tá oficial. Agora vamos, tá, vai estar tá aí. Vamos, vai estar tá aí. Ô, da cena do CS, vai ter alguém, mano? Do CS, não. É difícil agora. Vai ter tu? É, a gente tentou pegar um de cada cena, assim. É, mas aí, enfim, existe uma balança de valores, qual a atração que traz mais gente, enfim. Uh-huh. É difícil medir. Talvez aí no próximo evento a gente parta pro outro lado, né? Mas a gente tem a pretensão de trazer, assim, se tiver sugestões. Claro, pô. Vai lá, aparece lá. Com certeza. Não, depois eu falo, se precisar, eu falo. Tá, pô, louco. Sim. Você tá participando do campeonato? Não, vou, porque os guris que eu jogo não querem participar, velho. É que nosso time não tá redondo, assim, eles acham que não tá redondo pra jogar. Mas eu acho uma frescura, velho, que os caras acham que vão os pro players jogar. Não vão, velho, é guriada. Vai a galera amadora. Talvez tenha, mas a parada aí pela graça de tu jogar um campeonato, né? Ou os teus amigos, eles não, tem que ganhar e acabou. Não, é, a gente joga pra ganhar, né, velho? Ah. É que agora como o campeonato começa a semana e ele é mata-mata, né? Então, tipo, perder o jogo tá fora. Tchau. E vai ser tudo online? E aí as próximas fases finais é presencial, né? Isso, tudo online e as finais, só a final é presencial, né?
Mas tem medalha, taça, premiação, cheque. Ó, oh, caraca. 7 bi na conta. É projetado um telão. Cara, vai ser um negócio. É gaulês transmitido o campeonato. 710 mil pessoas vendo. Ah, então, vocês vão fazer alguma das partes, vocês vão fazer transmissão ao vivo? Do evento? Do evento, fora tipo televisão e tal. Então, isso a princípio não. Isso vai depender lá da nossa promoção exclusiva da NSC. Uhum. Então, tem que ver o que eles estão planejando lá. Mas é provavelmente eles vão fazer uma cobertura do evento, sim. Entendi. Qualquer coisa a gente abre a live no celular e tchau, mano. É, tô só aparecendo assim, ó. Uhum. Você podia falar comigo, senhor? Rapidão aqui. Não tá acontecendo nada. Ô, mas vai ter streamer também, não? Vai ter. Vai ter. Vai ter. A gente vai... Massa. Que louco, cara. A gente vai tem um acesso de imprensa, né? Então, uhum, tem a galera que tá se inscrevendo para participar lá e fazer a cobertura do evento. Então, a gente tem a promoção exclusiva, mas nada impede da pessoa ir lá fazer matéria, streamar. Então, é bem de boa. Só não vai ter sinal, tá ligado? Os caras corta a internet lá e já era. Não, lá é bom a internet. É que eu já fiz um evento lá de outras... Não, mas isso aí é eles que contratam, vocês, exatamente, né? Exatamente. Ah, problema. É verdade, né? Então a pode gente ser tem que internet eles contrataram. Dos campeonatos, né? As internets... Dedicada ali pros jogos, né? Para pro público, cara, é muita gente. É impossível fornecer internet. Então, mas aí cada... Vocês, digamos, fornecem pros stands só? Cabo de rede, cada stand tem que pagar a sua cada internet? Cada expositor, ele compra a sua internet. Cara, e o cara pega internet tipo, há 2 dias? Como é que funciona isso? É, tem o centro de convenções, ele tem um fornecedor oficial, né? O cara vai lá, bota o cabinho lá, já libera o... Que estranho, né? Na verdade, o canal é achar onde tá esse roteador master, né? É. Só puxar um cabo de rede de 30 metros e já... Já sabe o que fazer, né? É. O cara aparece, sentamos numa mesinha lá num canto... Só de olho procurando os cabos. É. Não, qualquer feira, cara, a internet é sempre complicada, porque o centro de convenções, geralmente, ele tem ali uma licitação com um fornecedor exclusivo. Vai tudo ficar refém da parada. Vai ficar refém da parada, enfim. É o negócio dos caras, né? Mas aí tem que contratar tudo à parte, assim, e tipo, um público de 10 mil pessoas é inviável. Não tem como, imagina. Só o Starlink da vida. Starlink mesmo? É. Do Elon Musk? Isso. Ah, tá. Nosso querido Elon. Te falei que o podcast lá já usou, né? Não. O Ciência Sem Fim. Ciência Sem Fim. Sim. Já utilizaram. Eles fizeram o primeiro podcast da história com o Starlink, velho. Ah, que da hora. Não acompanhei isso. Pois louco. É. Uma anteninha. Uma anteninha. Deve ser gigante, né? Sim. Mas uma antena que fica virada pra cima e tal. Ela procura um satélite. Bem louco o bagulho. Ah, que louco. Bem louco, velho. Só falta comprar agora. Não compra. Ah, deve ser... Deve ser um troco legal, né? Infinitos... Ah, não. Deixa pra lá. Daqui a um tempo a gente resolve isso aí. Mas louco, né, mano? Da hora, eu tô ansioso pra esse evento agora. Eu também. Fiquei hypado. Eu gosto dessas paradas. Eu gosto também. Eu nunca fui em outro evento assim, nem no Hanamashi. Nunca tinha ido. Não, eu nunca fui, né? A primeira vez que eu ouvi falar, eu ia, mas aí não fui. Foi basicamente isso. Quando foi no Elias. Cara, 2016, 17, por aí. Faz um tempo. É, o primeiro evento que eu pretendo ir é o Major, né, do Sesc, que vai ser no Rio no final do ano. Não, o primeiro evento que tu pretende ir é o... Não, sim, mas eu pretendia primeiro, soube no começo do ano, que talvez fosse ter no Rio, eu tava programando pra ir ao Major, aí agora vai ser o... Super XP. Super XP. E do segundo vai ser o Major, se tudo der certo, mano. Se for cara, no Rio. Uma parada que vocês vão ficar impressionados lá, que eu admiro muito, é os cosplayers, cara. Meu, os caras... Absurdo. Qualidade absurda, é, né? É absurdo, assim, os caras vêm pra concorrer mesmo a parada e... Cara, é muito foda, assim. Até voa, cara. O Homem de Ferro voa, assim, sabe? Cara, os caras, eles não conseguem andar no evento, na galera tirando foto, assim. Chega a fazer fila com os malucos, os caras estão no meio do evento, faz fila, assim, pra... Que cara, top, deve ser louco, mano. Eu vi que vocês levaram a Wanda e o Doutor Estranho, já tinha uma rapaziada tirando foto lá no Miller. É, a gente faz algumas ações com eles, assim, né? Quando tem alguns que a gente sabe que tem o personagem, daí tá em alta, assim, a gente contrata pra fazer a divulgação. Ah, vocês fizeram uma divulgação, então, no filme? Isso, lá no Shopping Miller a gente botou... Massa. 2 dias, botamos 2 cosplayers lá, três Wandas foram, multiverso, né? E 2 Doutor Estranho. E aí a galera tirava foto lá e tal, até pra apresentar a Super XP pra galera, né? E as pessoas às vezes confundem, né? Que é um evento que... Ah, aquele evento que a galera vai fantasiada e tal. Não, não precisa ir também fantasiada. Também é, né? Mas não precisa com a roupa. Não somente, mas também. Mas esses caras... A gente dá uma premiação já alta, assim. Faz um negócio legal pra eles. Porque, pô, os caras são uma atração do evento, tá ligado? É muito foda. Muita gente vai também pra ver... Sim. Pra com certeza. Com certeza. Uma coisa que eu tenho certeza que vai estar lá, mano. Os 3 Homem-Aranha apontando um pro outro. É. Isso é fato. Você vai ter que ter. O que tu acha que vai ter de certeza? Cara, Wanda... Mas Wanda outras, não aquela ali. Doutor Estranho, tipo, vai ser... Não, fala uma coisa específica.
Putz, específico. Tipo, ó, o meme do Homem-Aranha. Isso é um negócio específico. Ah, isso, tipo, pô, agora tu me pegou. Agora a Wanda. Vai ter, óbvio. A Wanda, óbvio. Tá, mas então... Cara, agora tu me pegou, velho. O Thor. O Thor gordo. Um Thor, não. Será que vai ter o Thor gordão? Pode ser. Ia ser louco. Evento Thor gordo. Ia ser louco? Thor gordo, deixa eu ver quem mais. Tu pode ir de Thor... Podia ter Thor gordo? Inchado. Não, gordo é inchado. Inchado, largo. Podia ter o Hulk... O Hulk magrelo. Hulk magrelo. Não, Hulk... Eu vou de Hulk magrelo. Pode ser aí, ó. Se pinta de verde. Cara, zero chance de dar certo. Ué, por quê? Sou magro e é só pintar de verde, não tenho? Todo mundo tira foto contigo, tá? Participar do concurso lá, subir no palco, tudo. Deixa que é. Pra quê? Ai, ai, não. Pra quê? Top, top. Caramba, isso. Mano. E como que é ser o cabeça, mano, de um puta de evento desse? O que, que tu sente, assim? Cara, ultimamente eu tenho sentido mais medo do que raiva. É, porque a coisa começa a tomar uma proporção grande. Enfim, tem esses dois patrocinadores aí a nível nacional que agora estão juntos. Então, pô, tu tem que entregar, tá ligado? Não tem o que fazer. Assim. Não tem essa, não é uma brincadeira, né? E pra um evento ir do zero ao caos, assim, é muito rápido. Um cálculo errado que tu faz ali que, cara, às vezes dá uma muvuca, um gargalo. Tipo, não planeja bem o mapa do evento e a galera acumula tudo num canto por causa de alguma atração. Pô, tem tudo isso, é verdade. Então, assim, dá bastante medo. Não, tem coisinhas que a gente olha e fala, isso aí não dá nada, mas pra quem tá organizando sabe que sim. Se der algum BO naquela coisa ali... Responsabilidade também, né? Tu tá, enfim, a galera que vai no evento, apesar de ser uma galera muito da hora, muito pacífica, são fãs, né? Então a galera trata aquilo com muito carinho, com muito apreço maior, né? Com apreço, então... É, os próprios artistas têm que ter um cuidado especial, então nesse momento tem um medo, tá ligado? Mas, enfim, a gente tem um know-how aí, acredito que vai dar tudo certo. Não, vai dar sim. Já deu, pai. Já deu, já era. E a tua esposa, ela te apoia nesse rolê todo? Cara, muito. A minha esposa é muito mais nerd que eu, assim. Muito. Capaz. Foi ela que te obrigou, tá ligado? A minha esposa, ela, vai tá, fazer o ela tá em casa jogando agora. Jogando Genshin Impact e tal. Ela é otakaça, assim. Ela me fez assistir todos os animes que eu nunca tinha visto. Naruto! Nunca tinha visto Naruto. Depois que conheci ela. Eu fiz ela ver os filmes antigos e ela me fez ver os... Ela te fez cantar as musiquinhas do Naruto lá. Pô, mas aí é sacanagem, né? Porque eu fiz ela ver, sei lá, De Volta para o Futuro, que tem 3 filmes, e ela fez ver Naruto, tem 600 episódios. Fora Boruto. E tu já terminou? Já terminei. Caramba. Já terminei. Não, não. Não tem como. Cara, de anime eu não sou... Eu assisti Naruto único. O que eu assisti inteiro? Death Note. Death Note? O desenho. Eu só assisti... O filme é uma bosta. Foi a minha introdução. Ela falou assim, ó, pra tu gostar da parada, assiste isso aqui. Exatamente. Eu já tinha assistido, óbvio, Dragon Ball, porque eu sim, não sim, ah, isso sim. Padrão. Mas Death Note, eu falei, porra... Mas eu nunca vi todo o Dragon Ball, é legal Ball, Death exemplo. Note? Cara, é muito, bom, bom. Muito bom. Muito bom, eu fiquei de cara. Mas não vi o filme. É, pelo amor de Deus. Você vai dizer... O bicho deu risada do zero, filme. Zero. Tipo assim, ó, se tu começa vendo o filme, tu já nem vai querer ver desiste o desenho. Da parada. Tem que ver o desenho. Não, não é desenho. É anime. O desenho. Pra estragar, pro pessoal ficar puto comigo e falar, não é desenho. Desenho é balo, mano. Tem que ver o anime pra depois ir... Que do anime, cara... Ela acaba se tornando uma curadora, assim, junto comigo, né? Porque daí, sim, desse universo eu não entendo muito, né? Ó, o que tá em alta agora? Ah, tu tem que ver Attack on Titan. Pô, da hora pra caralho. Falaram bastante isso aí também. E aí a gente já pensa, ah, pô, vamos fazer uma ativação de Attack on Titan lá dentro, porque a galera tá curtindo e tal. Então tem que não pensar só no que eu gosto, né? Tem que pensar no que... Uma parada que eu fiquei de cara que esses tempos ocorreu foi o final do... Não sei se era os finais... Ah, não, as eliminatórias do campeonato de Pokémon aqui em Joinville. Sim, sim. Falei, cara, em Joinville acontecer isso? Eu ia... Isso é grande? Ver... Mano, mas é assim, é, tipo, o pessoal eliminatória na brasileira pra ir pra Londres, pra campeonato mundial. Bravo. É, eu vi que ia rolar, acabei não acompanhando, mas eu acho que é um negócio bem nichado, assim, pelo que eu acompanhei, assim, pelas imagens e tal. É, eu sei que, tipo assim, eu ouvi falar, e daí quando eu pensei, ah, será que dá pra ir, tipo, sei lá, assistir a parada, já tinha acontecido. Foi bem divulgado o negócio. Pois é, eu ouvi falar... o Ego que postou, acho, uma parada assim, postou. Mas não vi, tipo, um site que nem a divulgação que vocês fizeram. Acho que o interesse deles também não era nem atrair público, né? Era só realizar ali o negócio, fazer acontecer. Ah, não, mas tem que ser, né? Pelo amor de Deus. E de outra, pra eles terem feito esse Joinville, é porque deve ter uma rapaziada boa aqui em Joinville ainda. Sim. É que joga. Eu não lembro. Tinha um negócio de card games do Pokémon e do Pokémon GO. Era Pokémon GO. Os dois, Pokémon né? GO. Porque tá, às vezes não é uma parada muito... viável de assistir, né? Cara? Sim, que o cara, isso é verdade. O celular dele e tal. Não faz muito sentido. Não, mas dá pra transmitir mas a é tela. Que... Ah, sim. Mas é que também, tipo, o Joinville agora tem o Flakes, né, mano? Que querendo ou não, sim. Colocou o Joinville em evidência no cenário gamer, né, velho? Sim. Então... É, Fortnite. Tu vai treinar de Fortnite lá? Não. Ah, não. Por enquanto. Mas é comum que, tipo,
a gente começa a ser notado, né, velho? Sim. Sim, sim. Ainda bem? É, a gente tem esse cuidado também com o que vai trazer por causa do público, assim. Eu não sei, né? Pelas pesquisas que eu fiz, o Fortnite tem um público ainda mais jovem, assim. Sim, né? É mais criança. É, e aí, vendo o público que era mais engajado no evento ali que a gente tem, então fazia mais sentido as outras coisas. Sim. É que não dá pra ter tudo também, né? Claro. Talvez umas próximas edições, porque a galera pede. A galera pede Free Fire. Pô, não vai ter nada Free Fire. Meu Deus, cara, imagina. Pede... Não vai ter Minecraft, campeonato de Roblox. De console, tá ligado? Vai ter Roblox. PS2. Não vai ter campeonato de bomba pet 100% atualizado. Bomberman, né? Bomb Crypto. Uma bomba daí pode ter, não vai ter o games NFT fazer o pessoal perder dinheiro. Deus do livro. Aí a galera pede, mas aí tu, pô, você vai dar atenção. Tu tem que fazer uma pesquisa. Não é assim, velho, você é louco? Não, senão vai ficar aquela coisa arada, nem vai dar tempo de ficar. Não vai dar pra ficar muita gente na frente. Sim. É uma coisa. E vai o infanto juvenil inteiro, imagina. Não, vai fugir completamente. Tem gente que pede e vai rolar o RPG dentro do evento. Legal pra caramba. Pô, isso e aí. E os caras vão sentar numa mesa e vão ficar o evento inteiro jogando. Exatamente. Vai acabar o evento e os caras vão estar. Pera aí. Mas é a vibe dos caras, e aí então, beleza, né? Aí o RPG é fácil de resolver, né? Porque daí. Pô, uma mesa, alguns, uma cadeira muito bem confortável e um mestre bom lá e tal. Vai rolar, vai rolar. Top. Da hora. Cara, eu tenho umas 10 pessoas que se encarnam muito nesse evento. É só de cabeça, só de pensar. Assim, rapidamente. Só de falando das atrações. Rapidamente, rapidamente. Ah, eu tenho uns amigos que já compraram, fora inclusive. Compraram já falaram que vão. E me avisaram ainda falando, tipo, eu falei, meu Deus, eu tenho que ver isso aí. Tá resolvido. Agora tá resolvido, rapaziada, aqui, ó. Cara, que louco, nossa, velho. Nossa, mano. Mas tem que ir fantasiado, Rasco. Eu vou de Hulk Magrelo. Vou perder, vou... Não, deixa eu falar uma besteira. Eu vou tomar laxante, né? Pra não falar besteira. Ainda bem que você não falou, mano. Exato, eu vou de... Não sei, cara. Não sei o que eu vou. Eu acho que eu vou tentar ir de alguma coisa. Vai. Nem que seja ridículo. Nem que seja de Uber. Nem que só seja... Nem que o cara fala... Só piada. Eu acho que é isso. Mas não tenho certeza. Mas eu vou tentar ir. Cara, aí tá um plot twist bom, né? O quê? Tweet, tipo, meio fantasiado. Meio. Aí o cara vai pensar, cara, será que ele tá fantasiado daquilo ou é impressão minha? Tá ligado? Tu vai entrar na mente da pessoa, mano. Meio, olha aí, ó. Cara... O cara vai, será que eu tiro foto com ele ou ele só veio assim com essa roupa? Aí, ó. Uma vez, esse tempo eu vi, tá ligado? O Caiu, que era desenho de criança. Não. Então, era um desenho que basicamente o menininho... Caiu. O menininho usava uma jaqueta amarela. E uma bermuda azul, sei lá, vermelha, enfim, não sei. E a mulher viu um cara no posto exatamente, só que careca, né? Porque era uma criança, no caso, e o cara era eu velho. Tenho igual, com a roupa igualzinha do desenho. Entendi. E aí, será que ele tava fantasiado? Não sabemos. Não sabemos? Nunca saberemos. Nunca saberemos. Cara, vou pensar, vou achar alguém assim. A gente fez uma exposição lá no Shopping Miller, da gente trouxe de colecionador umas estátuas, assim, rodona, assim, do Homem de Ferro, tinha um tamanho real, várias coisas. Caraca! Que era ali, finzinho da pandemia, a gente, pô, algo que as pessoas não interagem, né? Então a gente fez uma exposição de obras... Aonde? No Miller mesmo? Miller, de colecionáveis da cultura pop. Daí a gente pegou lá do pessoal da um sabre de luz do Star Wars assim, custa, sei lá, 5 paus atrás do sabre de luz do cara. Caraca, velho. De colecionador mesmo, assim, tinha várias coisas, cara. E aí... A gente preencheu o espaço, falei assim, pô, não, ainda não tá legal, né? Eu preciso de uma zoeira aqui nessa parada. Daí a gente botou uma das mesas com a toalha, assim, como expositor, e tava um nome de todas as peças dele, né? A gente botou Homem Invisível. Cara, era inacreditável. Todo mundo tirava foto. As pessoas tiravam foto do Homem Invisível, tá ligado? Chegava na parada, rachava o bico. Cara... Nossa, eu ia falar Homem Invisível, mas daí não tem como, porque eu tenho que ir no evento. Aí não... Eu posso ir de Homem Invisível. Não, é só eu ficar de lado. É verdade. Aí eu sumo. Se eu ficar de lado, eu pareço o Lucas aí. Exato. Não. Entendeu? Entendi. Não é piada, pode rir agora. Só piada boa. Só rir aí agora. Eu vou pensar numa ideia, mas tu vai ter que ir também fantasiado. Tá. Posso ir de Senhor Incrível? Um colã vermelho. Puxado. Ia ficar legal. Ia ficar muito bom. Tem a categoria que eles chamam de cos pobre. Não sei se já ouviu. Ah, falar. Não sabia. Que é uma categoria oficial, aí, tá? É oficial? É, o cos pobre. Que aí, cara... Tu... Mas eles também têm campeonatinho? Não. A gente pensou em botar uma categoria lá, mas... Cara, e a galera vai, tá? Tem alguns que se inspiram, assim. Tem que ficar a parada mais simples possível, mais bizarra. Mas que pareça o... Que remeta. É, tu tem que reconhecer a parada também. Meu Deus. E caraca, velho. Cara. Tipo o Luciano Huck de Homem de Ferro. Meu Deus. Aquela carona dele. Igual. A decepção da criança. Ai, cara, acabou com a vida da criança, coitada.
Cara, eu ainda tô pensando aqui. Eu também tô guardei pirando. Aqui pra mim essa informação. Eu acho que eu vou meio fantasiado. Meio fantasiado. Eu vou dar um jeito de pensar nisso. Tu podia ir com um lado 17 e outro lado 13, assim, ó, vermelho e verde. Acho uma boa. Pô, é o meu sonho, fantasiado de político, assim. Polaridade. Nossa, é o meu acho sonho. Acho que tu devia ir. É uma boa. É cara, isso. O cos pobre, mano. Vai ter esse meta, velho. Nossa. Mas não vai. Talvez ano que vem um prêmio. Que abalo, cara. Um prêmio é uma conta de luz, tá ligado? Porque tem que ser. Pobre, né? É, nada disso. Uma hipoteca pra ele. Saudades de hipoteca. Show, mano. Tem uma pergunta pra você, cara. Eu já fiz. Foi muito bom. Ficou na cabeça do homem agora. Cara, pra mim era isso. O que eu quero tirar de dúvida agora é no dia. Com o Briggs. Dando um abraço. Ele acha que vai. Não, eu vou ficar pegar no colo do Briggs. Dele. Fala com o homem. Eu vou sentar do lado dele quando ele vai estar falando, assim. Faz essa voz pra mim. Faz essa exato. Voz. Exato. É o que ele no mais. Meu ouvido. Cara, eu acho que se eu conversasse com ele, eu ia tentar não pedir isso, porque ele é só isso que ele ouve. Meu, o cara deve ser. Falo, mas assim, se ele tá no evento, ele tá assistindo. Faz o Buzz Lightyear. Não, claro, claro. Meu, mas faz chato, o Buzz Lightyear. Né, faz o não sei o quê. Ah, mano. Os dubladores falaram que tinha uma época que a galera pedia pra mandar. Encontrar os caras na rua e tal, mandar áudio pros amigos fãs. Assim, o Bob Esponja mandando meu amigo tomar no cu e tal. Daí. Os caras pediam umas paradas absurdas, daí os caras faziam, né, pra zoeira. E agora eles pararam, porque pode dar problema. Pois é, daí a marca vem lá e... Pois é, como é que é o contrato desses caras, será, né, mano? Tipo... Porque de usar a voz? É, de usar a voz, porque, porra, ele é o principal, né, mano? Ele que faz o original. É, a voz é dele, na verdade, né? Mas... Ele vende a voz, né? É direito de... Ele empresta de a voz. Áudio, mas a gente pode perguntar isso pro Briggs lá no palco. Olha aí. Porque é uma pira, né? Pois é. É, esse é o tipo de coisa que se pergunta, tipo, diferente, não a mesma coisa, entendeu? Que o cara deve ouvir todo dia. Não, mas o constrangimento dele... Eu vi uma entrevista de rua, assim, o Briggs dando, assim, o cara... Ah, faz a voz aí do Han Solo. Daí o cara... Deus, minha cara. Voz mesmo, cara. A voz do cara, tipo, não é... Sim, é normal. É minha voz normal, cara. Bem... Não, voz diferente, que é a que eu gosto dele, é aquela das meninas superpoderosas lá, daquele bichão rosa. Ah, o Rei Julian também é bem... Ah, o Rei Julian é bem característico. Bem característico. Caraca, fãzaço. É, o cara do Briggs, velho. Nossa. O Mickey, o Mestre Yoda. O cara é baita. Qual que é a voz mais insana que tu acha dele? Cara, eu acho que a mais conhecida é do Buzz Lightyear, né? Não, mas é que tu mais curte, qual que é? Pô, eu acho que o Rei Julian, ele tem uns altos e baixos que dá a cara do personagem. Ah, o Cosmo também. Ah, é. Imita o Cosmo. Tá. O quê? Plim. Imita uma voz dele, vai. Nenhuma consigo. Caraca, eu teria que pensar assim. O cara tem 900 vozes. Consigo do Han Solo ainda. Não, consigo nem do Han Solo. Que abado. Sabe alguma? Tem alguma? Faz uma aí, não. Faz tá uma... falando, né? Faz ah, uma aí. Eu não, cara, faz eu não aí. Vejo os sou filmes. Sou o Buzz Lightyear do Comando Estelar, fala aí. Eu não sei como que fala o Buzz Lightyear. Tu nunca viu o Toy Story? O em inglês? Inglês, bagulho, não? Tu vê desenho em inglês? Eu vejo no normal deles, né? Não, só vejo dublado o desenho. Quando eu tô com sono, eu vejo dublado. Nem eu durmo. Né? A dublagem brasileira é maravilhosa. É, como é que é? Exceto Produções Paraisópolis. Herbert Richards. Vamos ver o que o Mion vai fazer agora com coisa, né? Com o Buzz Lightyear. Não sei. É, ele sofreu uma pressão pegou, aí agora. Ele pegou a voz? É, o Guilherme Briggs fez até um vídeo. Nossa, fazendo a mano. Entrega do mano. No caso, assim, a... Porque qual ele sabia é o nome que ia pegar. A galera... É a DreamWorks? Não. É a Disney mesmo. É a né? Disney. Eles fizeram uma promoção... Pixar. A Pixar, isso. Fez uma promoção pra fazer, tipo, passando o manto pro Mion. Nossa. Mas, mano, esse vídeo gerou mais hate ainda. É que imagina. Assim, ó, faz sentido... Porque o personagem desse filme não é o boneco. O personagem do filme é o cara que foi inspirado o boneco. Então, é uma pessoa. Uh-huh. O Buzz Lightyear, né? Então faz sentido ser uma voz diferente. Mas os caras... Assim, eu acho, né? Minha opinião daí. Que o Guilherme Briggs podia emular uma voz diferente. Sim. Pro ou outro personagem. O outro dublador que faz o Chris Evans, né? Sim, que é o que tá fazendo o original, né? Que é o Capitão América. Tá. Pegou ou não pegou que era o Chris Evans, Capitão América? Não, peguei. Tá. Uh-huh. E aí, cara, eu acho que assim... Tinha algumas soluções. Talvez tenha sido um tiro no pé dos caras, assim, porque a galera no Brasil é fã de dublagem. Sim. E o Guilherme Briggs é o cara mais foda que tem na dublagem. Sim. E os caras, pô, vão mexer nisso, é complicado. E né? Tu viu que o trailer foi realmente o cara lá que faz o... Eu esqueci o nome dele agora, mas que fez o trailer, as dublagens no trailer. Sim. Aí agora o último trailer que saiu tá com o Mion. Sim. Aí vamos ver. Assim, não que eu seja entendedor de dublagem, mas não tá assim, igual o Luciano Huck, pelo menos, entendeu? Sim. Que, cara, quando eu tinha, sei lá, 12 anos, eu entrei no cinema e falei, mano, Luciano Huck, o que você tá fazendo aí? Não precisava nem entender nada de dublagem, tu já sabia que não tava bom. Sim.
Pô, mas essa parada que tu falou, o brasileiro, ele pegou, né, esse gosto pela dublagem, né, sim, cara? Engraçado. Muito, muito. É que, assim, a dublagem, ela gera acessibilidade, né? Porque, sim. E também, como a gente vem aí muito dos filmes dos anos 90, 80, que a TV toda era dublada, né? Então, a gente tem esse costume, né? Sim. Sei lá, minha família, meus pais... conheço muita gente que é um pouco mais velha que eu, já assiste dublado, tá ligado? Não, meus pais não assistem nada legendado. Cara, tu dá pra... assim, a gente não tem esse dado, né? Mas eu consigo... Eu observo muito pelo cinema, assim. Tu vai olhar a sala do cinema, a maioria é dublada, cara. Os caras não são ruins de estratégia, né? Provavelmente eles fazem verdade, porque vende mais ingresso. Exatamente. O dublado. É, eu gosto de... tipo assim, o que eu assisto legendado normalmente é em casa ou é algum outro filme que não seja... é, sei lá, dos heróis. Porque daí quando é os heróis, eu tô assistindo com alguns amigos que normalmente preferem dublado. Mas eu gosto também de assistir legendado. Mas desenho, zero legendado. Não, desenho sempre... é sempre dublado. Cara, filme bom é legendado, mano. Por causa de efeito sonoro e tal. Então, na verdade, cara, os filmes, eles são basicamente 100% redublados, né? O que tu tá vendo lá, o cara redublou, a maioria das vezes. Sim, exatamente. Não é porque o cara tá fazendo áudio na cena, tem um monte de barulho ali e tal, então ele faz o áudio depois, né? Então, a maioria dos filmes próprio americano, ele é dublado, né? E aí, o brasileiro, depois, ele faz... Não, mas como eu posso dizer? Os efeitos sonoros, enfim, tudo... Tu consegue notar uma diferença absurda se tu botar dublado e legendado e, tipo, equalização de som, assim, é ridículo. Porque tem que enfiar a voz do cara aqui pra encaixar realmente na pessoa lá. Eu não sei como é que é feita essa transição, tá ligado? Como é que o filme chega pra indústria brasileira pra fazer essa dublagem, né? Assim. Eu acho que cara, a animação, assim, eu acho que... eu também assisto. Pra animação é mais tranquilo, né? A animação acho que é indiscutível. A dublagem brasileira é muito foda, assim. Os caras fazem uma adaptação, assim, que... algumas coisas têm adaptação, então, pô, os caras trazem uns termos brasileiros, assim, que, porra... meu Deus, o melhor do que tá dando onda. Sim. Com o Cadu. Meu Deus. Que, tipo, o Guilherme Briggs... João Frango. O Guilherme Briggs, além de dublador, ele é diretor de dublagem, sim, né? Então, o cara que, às vezes, traduz, que aprova, que dá a referência... Que faz encaixar a palavra em português certo pra que encaixe na boca do cara lá e não fica... Cara, e é difícil de sugerir, né? Alterações. Cara, ele tava contando a história de Star Wars lá, que veio... tem um filme que tem o Conde Dooku. O nome do cara é Conde Dooku. E aí, ele, porra, como é que eu vou explicar isso pros caras? Aí ele mandou um e-mail pros caras falando que, pô, aqui no Brasil é como se fosse From Hassle, tá ligado? Daí os caras, não, beleza. Aí ele adaptou pra Conde Dooku. E aí foi, né? Não sabia, né? Caraca, eu velho. Sabia, eu sempre conheci o Conde Dooku, não sei o que era o Conde Dooku. Olha lá, mano. Vazou, né? Vazou. Ninguém sabia aí. Ninguém virou sabia. Virou corte agora. Já era. Não, mas em inglês era. Em inglês era. Conde Dooku, mano. Mas é legal que é um trampo muito ferrado, né? Muito difícil, porque você tem que passar a mesma emoção, né, velho? Sim. E não, adaptado pro nosso... Eu acho que é bem mais difícil... eu acho que é bem mais difícil dublar do que atuar, porque o atuar você tá se expressando e mostrando tudo. Quando você dubla, você tem que mostrar toda a expressão que o cara tá mostrando com a tua voz. Não é tu que tá fazendo tudo. É tu tá fazendo o que... Tanto que assim, os caras tentam pegar essas vozes conhecidas pra dar hype no filme, ajudar na divulgação, e às vezes dá muito problema, né? Que foi o que deu Enrolados. Assim como outros que dá muito certo. A Tata Werneck fez um filme lá do Pets, eu acho, que ela fazia um cachorrinho. Cara, sim, a mina é... dubladora, assim, inacreditável. A voz dela... Ela é um cachorro. Ela é um... Não, mas o Detona Ralph... Que foi o carinha lá, como é que é? O sobrinho do Silvio Santos lá. Cara. Thiago Abravanel? Isso. Cara, ficou bom pra caramba. Muito bom. Depois muito que eu fui me ligar, tipo, entender. Ah, é a voz do Thiago Abravanel, beleza. Mas não foi assim, nossa, de cara igual do Luciano Huck, né? Não zero. Ah, mas ele é um músico, né, mano? Ele tem uma noção. Mas, de voz mesmo assim. Ah, o Luciano Huck trabalha com a voz do Jim e também é apresentador. E aí? Não, mas se comparar um músico com um apresentador. Mas tu sabe. O Porchat fez também, ó. O Porchat é muito. Cara, eu amo o Olaf. Olaf é... português. Tu vai dizer que tu gosta do Olaf inglês. Cara, eu não assisti. Não. Ah, não. Lamentável. Caramba, velho. Não assisti, cara. Não assisti. Tá bom. Deixa que falar. Assim, ó, eu não... Cara, ver filme sozinho pra mim é um bagulho assim, ó, depressivo, velho. Entendi. Aí tu vê inglês pra ficar mais depressivo. Pô, mas não, aí eu não vejo daí. Se tu daí, vê mano. Frozen sozinho, realmente... Ah, não, realmente, realmente. Mas a Disney... no é Disney, triste, né, no mano? Disney tem agora uns mini filmezinhos que são do Olaf. Então, tu pode ver, 3 minutos... Tá, me passa curta. Depois então a Disney Te mando Plus. O link ali. O link eu tenho uma... Passa a Disney Plus depois. Se eu te mandar, tu assiste?
que eu tenho uns acessos sobrando lá. Oh. Olha, olha aí, eu tô me respeitando. Manda no chat aí, galera, eu quem quero. Quem quiser acesso sobrando, R$10 por usuário. Ô, louco, velho. Claro, pra fazer, pagar. Você viu, vocês viram que tem uma... Já falei pra você, já, né? Tem uma plataforma que você consegue... Ah, tô com 3 vagas sobrando na Netflix, por exemplo. Gerenciar isso, né? É, aí uma pessoa aleatória de qualquer lugar vai lá, se inscreve e você compra, recebe. Compra um pedaço. Cara, isso é muito errado, né? É, exatamente. De alguma forma, uma hora isso vai cair. Mas... Vai cair, mas é por verdade. Enquanto... Por enquanto ainda existe. Existe. Não, mas peraí, por que que é errado? Porque tu tá... Eu não sei, né? Eu não li os termos de serviço aí da Netflix. Que tá. Mas eu acredito que... Tem que ser na residência, na será? Na Netflix tu não pode compartilhar. Não, não é nem na residência. É, Netflix é... no fato de você ter o seu usuário. Se tu quiser mandar pros teus... É 4 telas que você comprou. Sim. Mas vender, o ato de vender... Não de tu dar não, pra não é alguém, vender, assim. É rachar. Pô, é rachar, tá vendendo uma tela pela Netflix. Não, nas normas da Netflix, tá? Que tu não pode dividir. É pra tua, é plano família que eles chamam, né? Pra tu usar na mesma casa. Já... É, o da Netflix eu acho que tem confirmação de endereço. Mas aconteceu um caso nos Estados Unidos de processo. De o cara perder pra Netflix porque ele tava compartilhando tela. Os caras usaram casos como exemplo, assim, sabe? Uhum. E agora a Netflix tá com essa de... Que vai... Baixar valor, vai botar propaganda, que não vai deixar mais liberar usuários compartilhados, que vai começar a correr em cima dos caras. Eu vi isso daí. Assim, eu... Cara, eu tenho... Claro, depois que ela perdeu 2 milhões de assinantes, ela bate na bunda. Eu acho absurdo, porque assim, pô, tu não quer que compartilhe? Então vende uma tela só. Exato. Cara. Caraca, não é difícil, tá ligado? Ah, você quer duas telas, então compra duas telas. Cada um compra a sua, tá ligado? Não é. Faz um pouco difícil, mais barato assim, e a soma delas... Assim, né? É porque os caras botam 3 telas pra cobrar, 35, 50 exatamente. Claro. Exatamente. Que não faz sentido nenhum, eu né, velho? Eu só preciso de uma tela, mano. E já era. E eu só preciso de uma. É, também preciso só de porque uma. Porque daí, tipo, alguém vai, sei lá em casa, vou usar na TV, eu uso na TV. Não vejo ao mesmo tempo, né? Daí, beleza. Aí também não tem como evitar, né? É. Cara, é impossível, velho. Não. É impossível, porque hoje em dia tu pode acessar qualquer lugar, tá ligado? Sim. Pode estar no 4G, velho. No ônibus. Mas aí, a gente, vai a gente pegar chegou no platô pessoa. Agora que a gente... Tá pagando mais caro do que a TV por assinatura. Chegou sim. Esse momento tão esperado, tá ligado? É, que é uma porque a gente paga um monte de bagulho que não usa e quando tu vê a conta... Uns 5 anos atrás, Netflix, baratinha, cancela essa merda. Cancela essa R$16,90. Nossa. E agora daí tu tem que assinar 5, 6 plataformas pra tu ter todos os filmes que tu quer. Complicado. Embaçado, velho. Esse mercado tá assim, tá. Né? E tá. Outra, e quer ver que nesse, ó, esses tempos eu assinatura tinha pego, né? Eu não tinha Netflix, pegava da minha irmã, inclusive. Ah, aí, safado. Mercado Negro. E daí eu fui assinar porque eu vi que um monte colocava lá no Google tal série, Netflix. Exclusiva da Netflix. Entrei na Netflix, beleza? Não tá mais lá a série. Porque perdeu o direito pro Globoplay. Globoplay. Aí eu falei, não vou assinar o Globoplay. Deixa eu. Daqui a tempo eu desisto da Netflix, aí quem sabe? Cara, assim, eu não conheço ninguém que assina Google Play. Normalmente é com combo, o pessoal assina. Ou assina, queria assinar a Disney Plus, Disney pegou Plus o Globo junto, Play. É. Ou na época que a Netflix também tinha um negócio com o Globo Play e daí pegaram também. Eu nunca vi alguém, pô, acabei de assinar Google. Ah, mano, o pessoal Google que gosta Play, de... Play, galera. É difícil, né, viu? Se mudar esse nome. Tem que falar se falar 3 vezes seguida... Não dá. Não, fala aí, não fala aí. Globo Play. Ah, perdeu. Mas o Globo Play, eu acredito que seja muito por conta do Big Brother que o pessoal assiste. Ah, é muito ah forte. Verdade, muito verdade. Entendeu? Não é o que meu antes caso. Era o pay-per-view. É o pay-per-view. Mas no Brasil são os caras mais adiantados, né? Os caras estão 1000 anos na frente dos outros, né? Sim. Então... Não, só tem eles, eu acho. Tem das outras emissoras, não tem, né? Eu acho que tem, mas é bem... Meu, limitadaço. O que vai ter da Record? Jesus, Noé... É, mas isso aí tá dentro da Netflix, eu acho. Acho. Jesus, caraca. Netflix deve ter. Deve ter, não sei agora, enfim. Ah, velho, e assim, sendo bem sincero, faz muito mais sentido pra eles, né? Cara, taca na Netflix, porque exato. A gente não vai produzir um serviço de streaming, cara. É muito caro pra manter o bagulho. Deve ser. A Globo tá forte nas produções, hein? Porque... Aí eles fazem... Eu acho que o trabalho deles tá sendo... Estão fazendo trabalho de casa, tá ligado? É óbvio que eles competem com produtoras gigantescas, né? Sim. Mas eu acho que pras produções nacionais, eles vão ser os caras. Assim. Ah, eles são os caras já. Estão bem à frente da parada. Por enquanto. E né? Eles divulgam na Globo, né? É um baita detalhe só. Aí. Na Globo Sport TV, né? Que tudo ninguém que assiste tem. Também. É, exatamente. Oh, mais um que eu falei pra você já, que mais valeu a pena, é que eu gosto muito de esporte, né? Foi o Star Plus, Star cara. Plus, né? Ah, Star Plus eu cara, tava Star pensando. Plus que é da Disney também. É o demais, mano. É o melhor. Sim. Que em casa, velho, sempre tá ligado uma TV, pelo menos tá passando algum esporte, tá ligado? Todo mundo atleta aqui. Só atleta. Tem lá perdido. Tem Game of Thrones. Não, tem muita coisa boa de filme no Star Plus. Mas tem os filmes lá. Que é a parte, digamos, adulta da Disney, né? Sim. Adulta, assim.
que pode ter outras coisas. Faz sentido. Que é tudo... É, a maioria das coisas da Sony foi pra lá. Né? É, exatamente. É. Que daí o que é Sonic, Fox... Simpsons, verdade. Sonic e Fox foram pra lá. Sonic. É, Sony e Fox foram pra lá. Mas é bom, esse serviço de streaming, assim, quanto é que tá mais caro, mas é bom. Ah, mano... Aí, puxando a temática que a gente tá debatendo, na primeira edição a gente teve a presença da Crunchyroll, que é um... Louco, mano! Um streaming de anime. De animes. Pra quem não conhece, é a Netflix dos animes, tá ligado? Caramba! Ela é a primeira a receber todos os animes. É. Sério? Cara, sim. Eles são os pica dos animes. Ela é de onde? É daqui mesmo? Do Japão, né, porra? Ah, tá. Mas sei lá. Então, mas essa... Então... Não é? A gente mandou um e-mail pro Japão. O cara lá da agência, o Guilherme, ele tava muito focado. Daí ele disparou um... Deu uma travada aí. Deu uma bugada. Deixa eu ver aqui se tá travado. Não, mesmo. O áudio tá indo. Pois é, aqui tá tudo certo. Vamos ver. Ih, travou mesmo? Travou. Travou real. Travou total. Olha lá, o pose. A mão não. Ué. Não batemos nem... Agora que bateu 2 horas? Qual que é o padrão do podcast? 2 e pouquinho. Um e pouquinho, 2. Às vezes bate 3. Mas quando bate 3, normalmente é porque às vezes a gente começou antes e deixou aquela parte aberta. E no final também a gente deixa mais um tempo. Sim. O áudio tá rolando, tá? Beleza. Não, não tem problema, não tô falando mal de ninguém. Ah, rapaziada, eu vou contar uma história aqui pra vocês. Então, vamos fazer uma telenovela aqui. Uma telenovela? É, telenovela não, é rádio novela. Rádio novela. Telenovela é o que a gente tem hoje em dia, né? Dá pra fazer ASMR? Dá pra falar assim baixinho no microfone. Cara, mas o consumo de podcast a gente voltou muito com esse consumo de áudio, né? Sim. Que era as radionovelas e tudo mais. Era muito, fazer uma bolachinha bom. Que é do Fork também, é mó boa essa aqui. Obrigado. Aliás, tava muito bom o hambúrguer. Porra. Ah, é? Curtiu? Porra. Eu gosto do Smash porque ele dá aquela crocância assim, tá ligado? E não é gorduroso, né, mano? É outra parada. Muito da hora. É uma experiência. Foi uma parada com a placa? Não, é o extensor do USB, né, mano? Ah, a gente tá com o extensor aí que tá dando problema. Logo vai chegar nossa placa de captura. Eu tenho uma mesa de cortes, né, que eu vou ter que usar uma placa de captura pra conseguir pegar, tipo, a transmissão dela, né? Mó rolê, mano. É uma engenharia. É. É uma engenharia. Né? Que tem alguém que entende, né? Não, tem que ter, né? Senão... Tu entende, não? Eu não... Cara, o que eu tenho entendido é aprendendo com o Guta aí. Eu só sei falar, só. É, eu sei falar, sei editar os vídeos e tal, mas fazer o corte. Temos imagens. Olha lá. Deixa eu ver se minha mão tá se mexendo. Como é que é? Crunchyroll. Vocês mandaram e-mail pro Japão. Então, o Guilherme lá da agência, ele mandou um e-mail pro Japão, pros caras lá, achou um contato, sei lá, no LinkedIn, sei lá, em inglês. O cara nem fala inglês, ele botou no Translate lá e mandou. Aí os caras responderam com cópia, um cara de Miami, eu acho. Ah, não, esse cara aqui que cuida da parada. Daí o cara que cuida da parada falou, não, no Brasil a gente tem o fulano lá no São Paulo que cuida da parada. E mandaram pro cara e o cara, ah, pô, legal os eventos de vocês, a gente tá precisando de um evento no Sul e tal, vamos junto. Falei, meu caralho, não acredito, os caras vieram no primeiro evento, caraca, cara. Caraca, velho. Foi pra gente, foi uma validação também. E aí eles fizeram uma sala com um cinema, assim, com um projetor e tal, e exibiram alguns animes inéditos, assim. Nossa, né? Mano. Foi bem, top. Bem da hora. Caiu uns filhos de Naruto. Que avala. Nossa, que mano. Que louco, cara. Top. E pra esse eles estão também, não? Não, nesse não... Ah. Por enquanto... Pô, quem que a gente falou que conseguiu a mina lá do... Que isso, cara? Tá ligado? Que conseguiu a mina, César, lá do... César. Ah, o César, né? A mina respondeu no Facebook. Não, no YouTube. A mina respondeu no Ela YouTube. Ela comentou no YouTube. Que vamos explicar pra ele. A gente tá falando aqui hoje de coisa. É que teve... Assista o episódio. Você não viu o episódio? Teve uma mina que ela fazia parte do fã-clube da... Sabe o nome da atriz? De Lisboa. Isso. Lá do La Casa de Papel. Papel, tá ligado? E daí ela conseguiu, basicamente, pra eles... Pro pessoal da rádio ali da Atlântida, uma transmissão com ela. O Cezinha contou essa história, já eu lembro. Então, cara, eu falei, mano, velho. Loucura, né? E daí a guria que era do fã clube, ela respondeu, ah, fui eu. Mandou no YouTube. No YouTube, ali, comentou fui o eu vídeo. Que a menina lá. Eu sou, caraca, a menina, eu sou... ela falou, acho. É, uma coisa assim. Eu sou a Lisboa. Cara, esse é um negócio de muita sorte também, assim. Porque às vezes a produtora tá divulgando um filme no Brasil, os caras
estão trazendo um ator pro Brasil porque precisa divulgar o filme, e aí os caras vão atrás de um evento para botar o ator, tá ligado? Exatamente. Quando o ator é internacional, o processo geralmente não é ir lá pagar o cara. Rola disso também, de ir lá pagar o cara e trazer, que é uma pequena fortuna, mas rola da produtora tá divulgando e ela vai lá, faz um espaço no evento e leva o ator, tá ligado? Então, putz. Tem que, podia estar lançando um filme por agora, né? Por cara, e como é que... o cachê é muito alto pra esses bichos virem pra cá? Qual que é a pira? Cara, depende... É humilde, não é? Porque, cara, pô... assim, ó, eu vou falar um que a gente pode falar, eu acho que é do cara do Game of Thrones lá, o Holder. O cara... Tá. Ele cobrou $30,000 pra vir. Porque assim, primeiro é difícil tu acessar o cara, né? Daí a gente conseguiu o Guilherme, esse mesmo. Ele buscador. Vai vir? Não, né? Não, não. Ah, tá. Fraco, $30,000? $30,000 eu tava quase criando um evento já. Porque assim, se tu for ver em dólar pro cara lá nos Estados Unidos, $30,000 ah, é um cachê, tá comprando barato? É um cachê, ok. Agora tu vai pagar o cachê pelo Brasil, aí fodeu, né? Aí, mais passagem aérea e tal, já era. Nossa. Pois é 30 mil, mais tudo pra mais ele vir e voltar, né? O transporte do cara. $30,000, digamos, é o salário do cara. Também, tudo. Sim, tudo. Isso tudo é gente que faz a logística, assim. Até brasileiro mesmo. Passagem, em São Paulo. Almoço, hotel, tudo tem que ver pros caras. Caraca. Caramba, velho. Aí eu tô. Acho que é fácil. São vadio, né? Tu acha que é quando tu for tiver um evento, Lucas? Quando tu for o cara do evento, tu vai cobrar quanto? Acho que é barato, cara, mano? Cara, eu vou cobrar umas mil, hein? Mas tu achava... Quando tu entrou em contato com esses que vão vir? Que daí, não, você, obviamente, não vai falar valores, né? Mas tu achava que era mais, achava que era menos? Ou foi dentro, tipo, imaginei. Não, a gente tem uma... Já tem uma ideia, assim, né? Porque a gente gosta muita gente, né? Então, a gente já tem uma ideia pelo tanto de seguidores do cara, pelo hype que o cara tá, a gente já imagina, assim. Tem uns caras que foram fora da casinha, assim, que botam... Que não faz sentido. Provavelmente aquele valor, não quero ir, tá ligado? Uhum. Mas a maioria a gente tem uma base, assim. Então a gente já vai até nos caras mais acertados, assim. Né? Sim. Ah, não, esse cara ali eu consigo, esse cara eu consigo. E até o cara que vai realmente trazer um engajamento. Porque às vezes o cara é caro, tipo, é conhecido, mas pro evento não faz sentido. A gente trouxe o Soulja Boy, né? Aquela história lá que eu falei, pô, a gente fez um show... O cara tem dois hits aí, que até hoje toco, né? O cara é fudido, mas ele morreu lá nos anos 2000, né? Sim. E aí o cara apareceu pra gente. A gente tava fazendo, na época, a gente fazia uma balada chamada Love aqui. Eu e mais cinco sócios era. Cada um fazia uma parte e tal. Aí um dos caras falou, pô, consegui Soulja Boy, o que vocês acham? Aí eu falei, loucura, não vou fazer. Daí os caras, não, vamos fazer, pô, imagina como é que consegue, é difícil conseguir o cara. Falei, não, vamos fazer. Cara, o cachê do cara era estratosférico, nossa, assim, o negócio descomunal. Falei, meu, vai dar merda. Cara, a gente fez. E, não, um prejuízo inacreditável, né? Foi mesmo um prejuízo? Cara, foi um dos maiores prejuízos da minha vida. Nossa. Assim. Cara, a gente precisava, sei lá, botar 5 mil pessoas no chão, a gente botou 2.500, tá ligado? Nossa, só a metade dele. Só a metade. E 5 mil pra cobrir os custos. E aí, pô, aí o cara é muito puto, né? Porque daí, enquanto isso, o cara tá lá no camarim, com todo o seu dinheiro, fazendo stories, assim, com dinheiro, e pedindo garrafa de cristal, tá ligado? Meu Deus, cara. E maconha, né? O cara, tu tem que fornecer a maconha do cara. Não. Oh, meu Deus. Rapper, cara, rapper é tudo maluco, assim. Uhum. E no Brasil, pra essa parada de show, é mais tranquilo? Dos caras grandes? Não, eles são bem frescos. É os que eu conheci, né? Eles têm exigências de camarim, assim, a gente vai pegando amanhã, né? Se cumpre ou não com a exigência do cara. Tem cantor sertanejo que eu peguei, que os caras pediram polidense no camarim, tá ligado? Nossa. Que retardado, cara. Aí tive aqueles malucos que pedem 30 toalha branca. Tem isso também? Teve isso também? Tem isso. Ah, não. Travou de novo. Ah, esse YouTube tá me tirando, YouTube. Você tá me tirando, YouTube. Fiz uma coisa aqui. O cara capotou o negócio ali pra... A câmera aqui pro bagulho. É, travou mesmo. Mas vamos ver se o áudio tá saindo aí. Olha, ó. O áudio tá saindo. Aí. Voltou. Caramba, velho. Estamos ao vivo. Culpa do... Aí, ó. Fiz mó rolê pro bagulho. Zero bala. Mas vai voltar. Beleza. Voltou. 30... Cara, eu queria só saber. Onde é que você vai enfiar essas 30 toalhas brancas, mano? Que sem noção, mano. É. Mas aí vocês só falam, ah, não, tudo bem, ou dependendo do cara. Cara, é um inferno. Muitos deles, assim, quando é uma loucura muito grande, a gente já sabe que não precisa pôr, tá ligado? Ele nem cumpre. E o cara nem fala nada depois. Não fala. Às vezes o cara. Embaça. Só vou entrar no show. É porque, cara, esses super artistas, assim, é bem difícil. Porque daí vem o primeiro técnico dele, o cara vai no camarim conferir se tá tudo certo, entendeu? Ver se tá tudo em ordem, a parte de segurança também. Sim. Então, tem todo esse rolê, né? Mas enfim, a gente aprende a lidar com esses caras. É, no final do ano tem que pagar as contas, né? No final do ano a empresa lá fez um show com um artista famoso aí, também não vou ficar falando nomes. Tinha polidense. Cara, chato. Tipo assim, ó, todo mundo esperava ele, que é o pessoal mais antigo, assim, que por mim não precisava ter ido. Que bicho rancor. Mas aí depois a gente soube dos bastidores e das coisas que, tipo assim, ó, ele
O dia tava quente. Tem e ensolarado. Ele pediu. Ele, é. E daí ele pediu toalha pra se secar. Só que ele já estava atrasado. Tipo assim, tava, é, a gente tava numa cidade, ele teve que buscar toalha em outra cidade. Porque no local ali, enfim, não tava. Pra ele, só, pra ele poder entrar no show e, tipo, secar o rostinho, assim, sabe? E daí atrasou mais uma hora por conta disso. Meu. E daí depois ele entrou. Mas é quando o cara e, tipo, não assim, quer fazer a parada, né? Não, mano? E, cara, caro e desnecessário. O cara não queria fazer a parada. É, mas em contrapartida tem os nice guys, assim, tipo, ah, pô, o Chitãozinho Chororó, os caras foram lá passar o som no dia do show, tá ligado? Os caras foram lá, eles mesmos, cumprimentaram todo mundo. Tá? É, geralmente é o Road que vai lá, né? É, a galera passa o som certinho. Antes, eles vão direto pro hotel, né? Sim. Então, os caras bem humildão, assim. E a gente tem que entender também que algumas pessoas não estão num dia bom, né? Exatamente. Ah, não, tive uma experiência muito ruim com o Chorão do Charlie Brown. Capaz. E aí, cara, eu botei na cabeça e falei, não, o cara, pô, às vezes tá doidão, às vezes tá muito cansado. E a gente tem que entender, tá ligado? Eu falei com o cara durante 5 minutos, eu não posso tomar que aquele cara é aquele cara para sempre. Né? Mas depois que eu vi o documentário dele, eu meio que confirmei que ele era assim, tá ligado? Mas enfim, tem pessoas que não dá pra... Quem que tu mais gostou de conhecer? Tu falou, caraca, eu tô com esse cara aqui na minha frente. Sem ser a gente, não tô. Exceto nós, envergonhado, é, claro, fico claro. Envergonhado. Então, que... Segundo isso? É, o segundo... Terceiro? Terceira pessoa. Cara, eu conheci alguns youtubers, assim, né, nesses rolês de eventos, assim. É... Eu conheci... Acho que o Wendell Bezerra foi um cara muito legal de ter conhecido. Deixa eu lembrar, cara, quem que era muito foda, assim. Eu sou muito fã do Jovem Nerd de Azaghal, tá ligado? Sempre quis trazer os caras. E é, eu encontrei eles no evento. Eles estão morando, né, no Brasil? Não, eles estão morando fora, né? Estão morando fora. É, eu vi eles de longe, assim, não cheguei a conhecer os caras. Sim. Mas, cara, desses cantores são, tipo, conheci os caras bem picas, assim, do, sei lá, do sertanejo, mas não. São não, os caras que não era da tua. Minha vibe. Do interesse. Complicado. O que tu curte de música? Sertanejo? Não, cara, eletrônico? É, cara, eu gosto de trilha sonora. Nerdão mesmo. Que? Como assim? Trilha sonora de filme. Rabataí, tá? Trilha sonora de filme, assim. Eu pego trilha sonora do Senhor dos Anéis, né? Eu escuto, silêncio. Eu acho que são músicas que ela vem com uma emoção meio pronta, assim. Caraca, cara, isso eu não esperava. Não, eu já namorei uma guria que gostava disso, cara. É, eu não entrava na minha cabeça, não, agora eu conheci gosto... meio como. Mas assim, ó, eu vou, é o que eu gosto de ouvir sozinho no carro, tá ligado? Mas, pô, acho que não tem como fazer um churrasco sem estar ouvindo pagode, tá ligado? Caraca. Deixa eu pôr uma trilha sonora de Game of Thrones. Então, pô, eu acho que pra ocasiões tem música. Piratas do Caribe ali. É, tem a música churrasco, varia, cara, muito pra do. Mim é pagode e eu gosto pra caralho de pagode, assim. Mas ouço quando tá rolando festinha, fazendo almoço. Pá. Sim. No churras. No churras. Tá certo, mano. Se você tanto essa ideia de trilha sonora foi que a gente teve a ideia de trazer orquestra, né? Cara, cara tocando, é louco, os caras, né, tocando ao vivo com as imagens assim, do filme. Nossa, que arrepiar, assim. Recebi imagens. Isso é no domingo? É no domingo. Recebi imagens do ensaio deles, assim, tá? Eles fizeram um projeto só pra gente, né? Tipo, cara, a gente escolheu as músicas. Eu quero saber onde? É daqui de Joinville. Louco. A gente escolheu as músicas e os caras estão fazendo aí, estão ensaiando já uma cota já pra... Cara, é lindo, né, mano? A orquestra é lindo, velho. E, cara, a orquestra, assim, aí já puxou muito, assim, a minha vontade, tá ligado? Mas é um negócio que, cara, é muito emocionante. Por mais que a pessoa... Ah, não vou lá por causa da orquestra. Olha que ela vê a parada, ela vai... Ela vai parar pra ver. É, mano. É muito foda. Mexe e, assim, muito, é um puto investimento, porque são 28 músicos, meu Deus. Sopro, corda, vai ter baixo, bateria, e aí, enfim, toda a sonorização desses instrumentos, né, cara? Sim, claro. O fone, tá? É o trampo. É uma grana. Mas, né, os patrocínios estão chegando. Mas o que vocês querem proporcionar é a experiência, né, mano? Exatamente. Então não pode fugir muito disso, né? Com certeza. Exato. A música tá inclusa aí, né? Faz parte. Na super experiência. Olha ele, Brasil. Que é isso? XP, né, velho? Quem já jogou sabe que XP é experiência. É. Mas XP deve ser de Expo. Ah, deve ser. Não, é de Expo. Experiência, né, pô? Viu, claro. Expo gestão, tipo, tá, XP não. Gestão. Louco, mano. Loucaça. E qual as projeções pra Super XP, mano? Vocês querem pegar... Fazer um evento do Sul inteiro, um dia, Brasil, qual que é as ambições, mano? Cara, a gente tá muito focado nessa agora, né? Uhum. O meu sócio, que eu já falei, é um maluco do caralho do empreendimento, então ele com certeza ele vai querer levar pra outra cidade, vai querer fazer uma parada assim. E aí, enfim, eu já sou mais cansado, né? Falei, pô, tá dando certo aqui agora. Vamos dar uma segurada aí. E a gente tem aí esses eventos paralelos, né? Tipo, o Halloween Experience, então vão ser... Pequenos eventos que vão remeter a... A gente vai fazer agora, no dia 25 no Miller, o Dia do Orgulho Nerd. Então, vai ter algumas coisinhas ali. Meu então, a gente vai fazer pequenos eventos.
com essa temática. Acho que o Halloween é o que mais vai tomar cor, porque a gente já teve uma edição, então ele provavelmente vai... E já vai ter também no Super XP hoje um previewzinho, né? Sim. Um gostinho de quero mais. Vai ser baita. Que louco, mano. Tô bem ansioso pelo evento agora, também. Mano. Fiquei mais ansioso. Eu já tinha curtido que o Kami ia tá e tal. Eu gosto... Não gosto muito dele, mas é um cara que representa muito bem o cenário do LoL, tá ligado? Sim. Então, tem um. Quando falou com ele a última vez, ele foi. Não foi muito. Cara, ele foi meio otário, tá ligado? Entendi. Te bloqueou no WhatsApp. Na real, não, velho. Perdeu a partida dele? Quando eu chegar no elo dele. Quem sabe? Não, eu já estava jogando ali o lobbyzinha, né? Junto e tal. Aí, pô, o bicho simplesmente foi no banheiro, no meio da play. Ah, não. Puto, daí não pode. Não curto. Zero ânimo. Eu gosto como o cara leva a sério a partida. Zero. Tem penico no aí, tipo, ficou lá eu, o Juque, os VRTT jogando junto. Tipo, não, meu, aí é chato. Mano. Não tem como. Fiquei meio pá. Mas é isso, cara. É isso. Tô bem feliz, cara. Também. Louco, super. Dia 4 e 5 de junho. Experience. Nos esperem. Cuidado pra... Deu um barulho? Deu um negócio aqui? Não ouvi. Não. Meu Deus do céu. Acho que eu tô... Então. Meu Deus, cara. Hoje tá o dia, né? Cara? Tá o Zika vírus aí, mano. Então para com isso aí. Espero todos vocês lá no evento. Isso, super XP. Vou tá lá tirando foto com vocês aí. Dia 4 e 5. A gente pode tirar foto com vocês não, também. Mas, assim, não, mas não quero gente muito lá pra vocês. Não, pelo amor de Deus. A gente vai ficar numa mesa assim. Ficar numa mesa assim, ó. Venham. A gente... Venham em todos que querem. Mas 10 pessoas. Passou de 10, eu já não... De 10 em 10, tu diz, né? Não. Só vim 10 pessoas. Passou disso, não tem como. Tá. É acesso VIP. Não, eu sou mais... Então é mais acessível. Sou mais acessível. Podem... Pode cobrar também pra tirar. Ah, então daí a gente pode conversar de mais pessoas. Não, aqui é povão, mano. Aqui é, vamos dar. Claro, né? Que é, claro que é. Foto e stories e rasca pra cima. Exatamente. Show, muito obrigado, Rasca, por hoje. Muito obrigado, Gota. Não, vamos falar que fez aniversário antes. Quando? Fiz ontem, cara. Ontem, sabia? Fez aniversário ontem. É verdade, parabéns. Caraca, obrigado, aí, mano. 25 years. 25 nas costas, meu Deus, já é metade de vida, já. Me conta. É, agora... O cara morre com 50 anos. Não, vai viver muito contando. Ainda. Mas vou falar dos patrocinadores antes. Patrocinadores, cara, hoje tivemos nosso Dr. Fork aí. Maravilhoso. Destroçamos o lanche maravilhoso. Né? Curtiu, Felipe, muito o lanchinho? Bom. Tá aprovado. Batatinha, tinha maionese, coisarada aí. Show. Sempre nos alimentando muito bem o Dr. Fork. Os caras são que, inclusive, daqui uns meses, talvez um ou dois, eles estarão fisicamente atendendo. Então vocês vão poder ir lá, além de pedir online. Inclusive, eles estão com uma parada agora, que é o dadinho de tapioca, mano. Isso aí, fiquei curioso. Sacanagem. É muito bom. Sério? É muito bom. Caraca, cara, fiquei curioso. Por que você não pediu, eu não vi. Eu tava lá. Era a primeira coisa do... É bom. Eu não sabia, mano. Porque daí eu fiquei curioso. Estão devendo agora. Aí, ó. Já sabe. Devemos pro cara. No dia do evento, a gente leva lá num canto. Já vou pedir, né? Já for tá you 10. Cuponzinho. Cuponzinho for you 10. Exatamente. E tu mora por aqui? Por aqui o cobre. Sim. O frete mais um pouco ainda. Cobre o frete mais um pouco. Aí. E temos a DVW que vai aparecer em instante. Eu sempre espero aparecer aqui porque eu gosto desse videozinho. Cara, é legalzinho, cara. É, tem dois, tá ligado? Tem, né? Sei, passa... tem dois, sei que tem dois. Mas a DVW vai estar sempre com a gente aí, está com a gente, desde quase o começo, antes de eu existir. A DVW já estava aí. Era nossa agência de marketing. Exato. Que nos auxilia com o nosso braiding, que eu aprendi essa palavra também. Não é só uma agência, somos uma nova forma. Nenhum, nem off. Não existe limites. Deus, aqui é narrador. Nós somos mais os mesmos. DVW é o nome deles. Eu gostei disso. Gostou? Tu tá vendo muito... Tô ouvindo muito o Cesar Wild. Exatamente. Fala, então, galera. Sempre que a gente entra em contato com eles estão no link na descrição. Exato. Se vocês quiserem ver aí, pô, melhorar sua imagem, cuidar do seu site, eles vão dar esse jeito pra vocês. Não deram jeito na cara do Lucas, mas deram jeito no podcast. Então, o resto vai tudo certo. Exatamente. E nosso querido Felipe, que veio Tontini, né, da agenda dele para trocar uma ideia com a gente. Muito obrigado. Muito obrigado pelo convite. Nos veremos e nos tiraremos fotos. Vamos tirar foto juntos lá. Lá, boa. Claro que vamos. Claro. Pelo amor de Deus. Com certeza. Aqui, lá. Sem te achar aqui, ele, lá. Né? É verdade, porque a gente vai falar, ô Felipe, correndo. A gente vai estar aqui. Tirar foto dele correndo. Não, tirar junto correndo. Vai de flash, lá. Cara. Pô, perfeito. Vai de flash. Boa ideia. De nada, pela... Show. Boa. E é isso, rapaziada. Obrigado a todo mundo que assistiu. Foi uma honra. Na quinta-feira estaremos aí com quem? Com o cara que foi pra guerra. o veterano de guerra com 23 anos. Dá, mano. É um sobrenome estranho lá. Mas o cara é veterano de guerra, mano. Tava na Ucrânia. Tava na Ucrânia. Era tiro, porrada e bomba. E esse tá vivo. Curioso pra ouvir, hein? Cara, quinta-feira, 8 horas. Ó, galera, o meu não é tão interessante, mas esse cara eu tô muito curioso. Loucura, velho. Cara, inacreditável. O cara foi assim, ó. Tem nada pra fazer no Brasil, mano. Vou dar um rolê, vou dar um rolê ali na cara. Ucrânia.
Baita. E aí, cara, eu tava acompanhando, assim, no finalzinho do tempo dele lá, meu, stories do bicho... Assim, ó, pesado, pesado. AK-47. Stories, né? Uh-huh. Não, um monte de vídeo, mandou AK-47, pá, bomba explodindo, ele correndo, bagulho louco, mano. Caraca, inacreditável. Tenso. Inacreditável, velho. Inacreditável. Inacreditável. Importante que ele vai estar aqui vivo, são e salvo. Exatamente, vai trocar uma ideia com a gente aí na quinta-feira. Às 8 horas. Às 8 da noite. Só aqui. No For You Podcast. Olha só. Esse. Fala. É muita locução, cara. Muita locução. A gente falou uma vez com o César Ryder, já estamos como? É, tem que fazer parte. Não, daqui a pouco esse Atlântida vê a gente... Né? Puxa, começa a conversar com os caras. Aham. Conviver com os caras. Se Atlântida vê a gente, ele já manda eles embora. Pô, o Gercinho tem que vir aqui. Foi aniversário do Gercinho hoje, verdade? Não, é hoje. Foi hoje? Não, me diz, dia 15, cara. Foi hoje. Eu falei com ele hoje, não dei parabéns. Cara, ó. Não, foi dia 15. Eu vi o Rafa postando foto com ele. Inclusive, eu falei com o Rafa hoje, ó. Pera aí, vamos ver o story. Cara, foi dia 15, mano. Tá dando parabéns pela voz dele ter melhorado. É, o bicho tava... Pô, passou mal a semana passada. Não, agora eu vou festa. Ver aqui, mano. Mas eu acho que foi hoje ou eu ontem. Eu ouvi segunda-feira a voz do bicho. Foi semana passada, eu acho. Meu, cara. Eu liguei pra ele pedir um favor ainda. Que maravilha, tava hein? Nossa. Gerson Júnior aqui, ó. Vamos lá. Ai, cara. O Miller mandou um negócio de parabéns a 15 horas. 15 horas era hoje. Que vacina. Opa. Caraca, irmão. Ó, ele postou um bolo, 40... O bolo foi do Sonic. Bolo do Sonic. É o da filha dele no aniversário, né? Não, 4.3. 4.3 acho que não é a filha dele. Ó, ligar pra ele hoje ainda, dá tempo, velho. Dá tempo. Aí, ó. Mas... É, corta essa parte, né? Eu fiz 16, 16 de maio, ontem. Foi 16 de maio junto foi comigo. Ah, então o vacilo tá garantido. Tá safe, tá safe. Passou de 24 horas. Tá safe, porque você esqueceu, tá ligado? É, foi ontem. Então temos que chamar o César, inclusive. Tem que chamar César, não. O Gercinho. Gercinho, queremos você aqui, não foi? Já sabemos quem tem o número dele, né? Acabou de denunciar. O César com certeza não tem o número dele, né? É, tá vendo? Ah, é verdade. O Hobbit, é tudo aí. O Hobbit. É verdade, chamou o Hobbit também, né? É isso aí, rapaziada. É isso aí. É como a gente achou. Tô fazendo aula de canto? No canto, só. Tô vendo. No canto, ah, falando merda. Pode ser. Então, muito obrigado, pessoal, por ter assistido. E só mais um recado. Alexa, tocar Turma do Pagode. Ah, não. Valeu, rapaziada. Tamo junto.